Ministério da Cultura IDOC e doc outras coisas apresentam. O segundo São Paulo Food Film Fest, que tem patrocínio da Ticket, apoio da marca Renata e da Fã. Tem como plataforma parceira a SP Cine Play, que eu convido vocês a, a visitarem para conhecer a nossa programação online, são 16 filmes que estarão lá. o acesso é gratuito até meia-noite de domingo, 19 de novembro, quando termina o festival. É, eu aconselho mesmo vocês dêem uma olhada, porque já tivemos três debates que aconteceram todos online. Esse é o quarto e último debate, o único presencial. E, nos primeiros três debates, há a sugestão de filmes uh, para se aprofundar no tema, nos temas uh, dos três debates. Então, se vocês derem uma olhada no canal YouTube do São Paulo Food Film Fest vocês vão poder ver esses filmes na plataforma até domingo, então sugiro que vocês deem uma olhada, ver se os temas são interessantíssimos. A gente já falou sobre ultraprocessados, agrotóxicos e uh, educação alimentar e nutricional. Vocês veem que tem uma, um belo de um fio, um fio condutor. Então a gente a gente está muito feliz de poder uh, apresentar aqui nesse último debate. Uh, esse tema tão tão potente que é as cozinhas solidárias uh, e eu vou chamar aqui a Leila de Barsolis, chefe uh, que também é uma das produtoras, enfim participa com muita criação uh, na, no, no festival aqui e é ela que vai mediar esta mesa boa sessão Boa noite, gente. Eu me chamo Leila de Bersolis, sou curadora do festival, da parte de gastronomia, de degustação, de trazer depois dos filmes, né? A gente traz o cinema e a gastronomia e também dos debates. Também fiz essa curadoria junto com a Ariela e eu estou muito feliz porque eu sou cozinheira, né? E sou cozinheira solidária, também trabalho há três anos com mulheres de formação, dando. Eu acredito na gastronomia enquanto uma ferramenta de transformação, trazendo o alimento, né, com essa conexão, essa rede. E eu acho que não adianta a gente né, não pensar nisso, enquanto ferramenta de transformação, né, que enquanto existe fome, né, é, não vai haver soberania, né, nesse planeta, nessa e aí, eu gostaria de chamar aqui nossas companheiras. Eu sou feminista também, ativista alimentar. É, queria chamar que A gente é, teve hoje nas nossas debatedoras né, alguma, alguns imprevistos. E aí, eu queria chamar então, começar, Soninha Francini, da Secretaria de Direitos Humanos. Né? E vou tirar aqui minha colinha, gente, porque... <laughs> Muito feliz aqui, Soninha. Bem-vinda ao, ao SP Food Film Fest. Quero chamar aqui Carla Bueno, representante também. Carla Bueno, do MST, coordenadora das cozinhas do MST. Thalita... Thalita Santos, cozinheira também solidária da gastromotiva, e a Juliana, Juliana que veio né Favacho, não sei se eu falei de nome, Juliana Favacho, também representante, ela vem é, a, a Ana né, do, da, do MTST da associação e também veio no lugar da Ana, a gente teve dois imprevistos, a gente ia ter a Ruth né do Amor Agradece e a Ana Pérez queria falar, mas também que aconteceu um imprevisto pessoal, mas a Ju tá aqui, a Juliana veio, que ela também é coordenadora, vai poder falar. Eu falei, você vai eu vou fazer todas as perguntas iguais? Você vai responder, Ju? Ela falou que vai. <laughs> Bom, então assim, eu queria fazer uma coisa bem dinâmica, diferente um pouco, né? Dos debates, assim, para a gente trazer uma participação do público, né? Mas não dá para falar de cozinhas solidárias né, sem falar da fome né eu Eu como uma cozinheira ativista feminista e que trago né o, a, o alimento que vem né só trazer mulheres aqui na mesa né uma mesa feminista de mulheres porque eu acredito na economia feminista da transformação eu acho que o feminismo também é para 99% da população é para trazer os homens e todos o feminismo é uma uma é, eu vejo assim uma uma, uma transformação um um novo caminho né para sair desse capitalismo né sair desse sistema que a gente sabe que não deu certo né E aí então eu queria trazer um pouco de uns dados porque a gente vai falar de cozinha solidária encerra eu né sugiro como a Carol falou de falar de ver esses debates né porque eles vêm complementando e a gente vem fulminar nesse final né das cozinhas então a gente está aqui com mulheres muito potentes que estão dedicadas no seu trabalho né e aí eu queria trazer um pouco de alguns dados, né? não sei se vocês sabem, né, é, nós temos 125 milhões de pessoas que vivem né, em estado de insegurança alimentar, né? Então existem dois, existem três tipos de insegurança alimentar, né? 41% de segurança que come mais ou menos, né? 28% de insegurança alimentar leve, eu não sei o que quer dizer, né? Mas eu também Sou nutricionista e a gente tem esses dados, nessas né, essas técnicas, né, que come tipo uma vez por dia. Aí 28% de 15% de insegurança moderada, aquele que come, né, não come uma refeição, arroz, feijão, e tem aquele 15% né, de insegurança alimentar grave, que fica dois dias sem comer, às vezes três, não sabe quando vai comer. Então é, a gente sabe que as cozinhas solidárias elas é, já existem há muito muito tempo, né? E a gente vai trazer um pouco desse, dessa visão dessa prática, né? Das cozinheiras, também com as gestoras, com as agrônomas, com, né? Trazer essa, esse debate também para o público que eu quero trazer muito essa conversa, né? Não é só nós aqui. A ideia é trazer também. Então a gente é, são 33 milhões de pessoas que estão, né, sem comer. Então eu, eu gostaria também a Larissa Bombard no, no primeiro é, debate começa com uma frase que eu gosto muito, né? Não existe a soberania começa pela boca, né? Então é um pouco isso, né? A gente é, se a gente não tem uma soberania alimentar e vive na insegurança, como é que a gente quer um país, né? Como a gente quer? Então eu queria começar a gente tem os filmes, né? que a gente sugeriu para os nossos é, parceiros aqui a, a comentar são dois filmes o Mesa para Todos né que foi um filme sobre o refeitório é, que a Gastrudemotiva fez que veio o Máximo Botuva é, um chefe espanhol super né o primeiro é, veio da época das Olimpíadas montar esse refeitório lá e é, um, é muito bonito esse filme, eu sugiro que vocês vejam mesmo. E o Food Funk Favela, também que foi feito no Rio, trazia um pouco. Né, a gente É muito engraçado que ele, ele, como um espanhol, europeu, ele falava assim. Ele não entendia, Brasil, faltava um mês para fazer o refeitório, cinco dias ele, e estava em obra. Vocês, né, então, assim, eu queria é, começar a rodada como a, a Ju. É, não viu os filmes, né, te colocar aqui, Ju, de repente você fala um pouco da sua relação com a fome pessoal. Então, eu queria trazer assim, essa visão pessoal de cada uma, né, para a gente... O que lhe tocou no filme com a sua história e o filme? Então, eu queria começar... Vamos começar pela Talita. Talita, você... Né, a Talita é da Gastromotiva, ela está bem... É, embrenhada, né, no assunto. E o que que te tocou assim? Qual que foi a, a ideia, né? Assim, você fala um pouco desse lado pessoal, como você dá fome nessa né, relação. E com o filme, momentos que te tocaram no filme, assim, que você te despertou e talvez queria colocar, compartilhar. Boa tarde, gente. Boa noite, na verdade. Noite. <laughs> eu estou um pouco rouca, que tomei meio gripadinha. E eu sou tímida também, então tenham calma comigo. É, é muito nervosinho estar do lado de tantas mulheres aí que fazem um trabalho tantos anos. Me sinto uma criança, uma novinha aqui. Novinha, mulheres estão é, é, é novinha. É novinha. Fodas, me desculpem a palavra, mas. Bom, a minha relação com a fome, o que me traz para essa luta. É... Eu sou técnica em nutrição, técnica em cozinha pelo São Paulo Souza tiver alguém sem encontrar depois eu quero conversar com vocês, fazer umas parcerias, educacionais. Tá. Mas eu fui aluna da Gastromotiva em 2017 e ali eu entendi o que que eu queria fazer dentro da gastronomia, né? O que e por para mim? Primeiro eu quis entender o que qual que era a função do alimento. Depois eu quis desenvolver técnicas. E na Gastromotiva eu entendi o que que eu queria fazer dentro da gastronomia, Dentro, descobri o que era gastronomia social e qual que era o pilar desde então sempre o que me motivou estar ali era ver o meu entorno o que, que acontecia eu sou do Jardim Guatemi, do Extremo Leste lá Extremo Leste não porque lá é fundão da Leste Extremo Leste depois ah, tira é bem fundão então sempre fui ver esse entorno foi ver as histórias dos meus amigos foi ver a história da minha família que veio que perto? ah desculpa que veio de problemas com situações bem machistas uma mãe perdida pelas drogas então eu acho que foi essa relação pessoal antes de tudo principalmente do que eu vivi e do que eu vi dentro das, da minha escola dentro do meu da minha rede mesmo pessoal bom minha relação com os filmes é, eu estava reassistindo esses dias e eu passei para o pessoal da gastromotiva Oi gente quem tiver desanimado com o trabalho é muito difícil trabalhar no terceiro setor é desgastante a gente tem uma carga emocional de muitas frentes assim é uma luta que a gente está diariamente é, é uma batalha interna, é uma batalha externa, é uma carga muito forte. E às vezes a gente está cansado. A gente tem que se dar esse direito de estar cansado. Mas eu falei para eles: assistam esse filme e vamos se reconectar. Porque ali a gente volta e entende o porquê que a gente faz o que a gente faz. Porque os depoimentos, eu falo muito de pertencimento, né? Enquanto a gente não entender que a culpa da fome é de cada um de nós que estamos aqui as coisas não vão mudar. Se cada um não fizer... Ah, mas eu tenho o meu alimento. Ah, mas o outro ah, vai trabalhar. O problema é que eles não têm isso. Ah, o acesso é tal. Ah, mas a gente tem os ultraprocessados. A gente tem... A gente está falando agora do miojo. É, a gente sabe que o acesso é muito além do que só querer, poder. Então, é uma... A culpa é de todo mundo. Então, você entender, se tornar isso para si o é mais, eu acho que é, uma do, é um dos pilares, né? E o food funk favela, eu acho que é muito mostrar o que tem sido as cozinhas solidárias, a luta das cozinhas, o que que essas mulheres deixam, essas mulheres esses homens que a gente tem cozinheiros solidários também ativos, o que que eles deixam em casa? Quais são as lutas que eles pausam pessoais para estarem ali naquela linha de frente? O poder que eles têm que ter para fazer articulação, porque nem sempre tem a doação, nem sempre tem a, tem a embalagem. Doação, é. Então, eu acho que mostra muito as verdades das cozinhas e as potências dessas cozinhas também para quem só das doações de refeições. Né? Não é só doar refeições, a gente não está só alimentando o corpo dessas pessoas. A gente está alimentando dignidade, a gente está mostrando um, um novo mundo para elas, que elas podem, porque com fome ninguém faz nada. Então a gente não trabalha, a gente não tem forças para estudar. Então eu acho que é isso. Ah, obrigada, obrigada, Thalita. É, o José de Castro, já fica aí, Calinha, ele falava muito, né? não sei se vocês conhecem o José de Castro, né? fez geologia, o Geografia da Fome, né? Ele, ele divide a fome assim, a endêmica e epidêmica, né? A epidêmica é aquela que meu microfone, gente, é... não mais longe, elas estão falando. É. Ela, ele fala, ele, então, a endêmica, né? Que são o que ele dizia, que são as crises é, ambientais, né? E que na realidade... Não é bem assim, né? A crise ambiental que nem a gente está passando agora, né? Por que, que a gente está nessa crise, né? Então assim, o... ele separa, né? Que isso na realidade a gente pensando lá na frente, a gente vê que, que não é verdade, né? Essa ambiental é culpa do homem, né? Que está acontecendo e por, por isso que está que está acontecendo tudo isso. E a estrutural, né? Que é a endêmica, que é aquela por conta de um sistema que nem a Talita falou, porque nós todos, né, estamos nessa mesma panela, né, e temos um pouco de colaborado para isso. Então é importante essa fala da Talita que você, né da gente analisar essas duas é, fatores, né, que é a divisão da fome. E na realidade é uma só, é algo bem estrutural. Então assim, no filme é muito bonito ver isso, né. E você vê, né, tem a eles falando ela não fazia dez anos que não sentava numa mesa para comer. então assim você dá dignidade é o alimento sentar na mesa né Então Carlinha Carla Bueno do MST, agrônoma coordenadora das cozinhas solidárias do MST é isso Carla? Tem que se apresentar <laughs> que que você achou do filme? como é que te, alguma coisa que te tocou assim em relação do que você está fazendo? Conta um pouco para gente aí. Tá bem. Bom, boa noite a todos e todas. Acho que antes eu queria, se eu puder, agradecer aqui esse privilégio né, de estar aqui. Eu também queria poder ouvir vocês que estão aqui, que eu acho que cada um que está aqui tem histórias, histórias sobre. Isso para contar, e muito acúmulo, né? Porque a relação com a comida é de todos, né? Então, esse festival é fantástico, é muito maravilhoso. Então, agradecer muito é, vocês que estão na organização. É, Leila, nossa companheira de sempre, a gente já faz muitas coisas junto, Eu tenho uma admiração é, gigante. Igual. <laughs> Somos essa gente é para brilhar, não para morrer de fome, né? É, e, e bom, eu. É, Vou responder assim essa questão do filme, né? É, para mim, acho que a, o que mais pego, pega assim, é ver. É, é, primeiro, eu acho que esse, essa situação que você citou, né, da, das pessoas que não, tinham, não se sentem um momento, porque eu sinto a não dignidade de se alimentar na correria do meu dia a dia, quando eu não consigo parar para comer. E isso acontece corriqueiramente com todos nós. Imagino que é essa coisa de não ter o tempo para Respirar, sentar, comer, né? Então, é, eu então me sinto atropelada nisso e ver vê, vê lá que tem gente que se sente atropelada nisso a vida toda, talvez, né? É, que não faz isso cotidianamente, né? E, e aí eu acho que isso, foi, isso é o que mais pega. Mas o que me gerou mais esperança, que é o que eu queria contar, é que quando. Porque no começo é o refeitório, né? No filme, e, e aí é os chefes cozinhando para todo mundo, né? É, eles se juntaram, fizeram uma força-tarefa nas Olimpíadas e tal. Sim, chefes e, internacionais. E eu me identifiquei né? até porque. É, não porque eu não sou chefe, não, né? Eu só cozinho para minha casa mesmo. Mas eu me identifiquei porque lá na cozinha da Anaílda, a gente tem uma cozinha, Dona, a cozinha da Anaílda a nossa cozinha que fica no galpão em frente ao Armazém do Campo. E a gente inaugurou ela também. Faz um ano que a gente inaugurou ela. E no dia que a gente inaugurou ela, a obra também não estava pronta. E a gente ia fazer um banquetaço de inauguração, a Simone Gomes não está aqui, eu acho, né? Mas ela ia saber contar tá essa história também. E a cozinha estava ainda ter sendo terminada. E Sim. foi um perrengue tivemos que armar uma cozinha paralela, que a gente chama de cozinha de guerrilha, que não é aquela cozinha que você tem que levantar do nada, né? Não tem estrutura, não tem nada bonito, não é restaurante, né? E a gente fez a cozinha de guerrilha e, e deu certo. A gente conseguiu inaugurar, mas até agora ainda a gente precisa de vários ajustes ali, enfim, né? Então, essa coisa de é, passar de, da, de algo tão profissional a nível gastronômico, né? Para cozinha solidária, É né? a hora que faz essa transição, que aí as mulheres assumem também o fogão, né? E você vê a mulherada lá, que é um perfil mais popular das mulheres que de fato entram em solidariedade e passam a fazer a, a cozinha solidária da gastromotiva. É, que é, enfim, maravilhosa, né? Enfim, aquela toda aquela estrutura, aquela capacidade, é, aquele fluxo organizado, né? Então, acho que temos muito também que aprender com essa experiência, né? Um filme fantástico, assim, não sei se todo mundo está aqui viu, mas não super vale a pena ver. É, só me relembro o nome para a gente falar. Mesa para todos hum. e Food funk Favela Isso. está na na plataforma. É um filme de 2000. Quando foi, Talita? Você lembra? 2019 nas Olimpíadas, é, foi foi lançado depois, é, foi lançado depois, ele foi feito durante as Olimpíadas, né? é. e com, com chefes internacionais assim vieram para servir, né, e um pouco dessa dignidade que você falou, né, da, da alta gastronomia para uma cozinha solidária, e é algo que eu sempre, eu também sou professora, né, de gastronomia, e, e eu sempre procuro fazer nas cozinhas, né, onde eu trabalho, tipo, ah, as pessoas falam, ai tem essa mania né de ai vamos dar comida ai pode dar qualquer coisa ali qualquer jeito né ai vamos dar... não eu procuro né de primeira cinco estrela fazer o melhor né servir o melhor né nas cozinhas né Kaline? então a gente sempre tá a gente fez né o banquetaço eu sou do banquetaço também né a gente fez da campanha então a gente tinha uma das preocupações né talita também do movimento de pro servir né? Como se fosse um restaurante. Né? Eu, eu lembro de, uma, de um momento que a gente estava junto né, na empreitada, que foi um marmitaço em 2019, que foi no começo da pandemia. É. No 16 de outubro a gente organizou uma grande mobilização e teve um marmitaço que a gente entregou 30 mil marmitas no final de semana. Né? E eu lembro de um relato que a Marie nos trouxe, de um pessoal que estava ali no Lago do Aroxo, que recebeu o, o alimento, e ela, e ela f, filmou, né? A uma das meninas que recebeu a comida e ela, e ela agradecia muito e dizia assim, olha, a gente recebe coisas aqui que você nem acredita, né? O arroz e uma salsicha, é, né? Então, essa, essa sua comida tem sabor, a sua comida é maravilhosa. E ela, e ela era numa marmita, né ela não tinha a mesa, né? não tinha toda coisa que o filme traz, mas ela trouxe que ela estava feliz de poder saborear uma comida que não era é essa que, enfim, é essa da emergência, né? De que, bom, não tem a mais saudável do mundo, vamos comer o que temos, né? Mas o que temos, né? Então, acho que é essa reflexão que a gente precisa fazer hoje coletivamente, né? Como que estamos tratando da fome, né? E aí, para tratar da segunda pergunta que a Leila trouxe, que é da minha relação com isso, né? É, eu, assim, é, desde muito nova, assim, é, é, na verdade, com 11, Doze anos assim, fui conhecer a cidade dos meus avós no Líbano. É... E é um país que viveu em guerra, vive em guerra, está praticamente Atu é, em guerra agora, é. porque está do lado da guerra, e eu vi as marcas de guerra nos prédios, e aí foi ali que eu falei, não, isso aqui não é normal, isso aqui, peraí, tem uma coisa errada. E aí eu fui entender as guerras, de onde vinham, por que vinham, e fui entendendo que o um sistema capitalista exige guerras para se reproduzir, e se manter como ele é hoje. E aí eu comecei a fazer uma escolha de que eu queria transformar esse sistema. E aí eu fui escolher minha profissão bem depois, mas achava já que o flagelo da fome era o nosso maior problema, né? que ninguém ia sair de um sistema ruim com fome, né? sem dignidade, sem essa sua comida. Então, eu fui fazer agronomia, eu estudei no Exalc, é, mas, chegando lá, me decepcionei, porque ali era o berço do agronegócio e eu não é, me identificava com aquela formatação né, de, de ensino e de relação com a natureza para a produção de alimentos. E eu fiquei super decepcionada e, para não sair do curso... Eu Encontrei o MST, encontrei meus companheiros que tínhamos lá, né? Vários da Resistência, que é a turma da agroecologia, a turma que queria produzir alimentos de outra forma. E aí eu fiquei, né? Eu, eu entrei para ajudar a combater a fome e falei, vou continuar aqui, né? E aí agora estou aqui. É, como agrônoma, mas na cidade, né? então minha relação não é direta com a produção em horta, mas eu valorizo e estou sempre perto dessas redes urbanas de hortas urbanas, que eu acho que é, isso é fundamental numa cidade como São Paulo. E na, no MST, a tarefa que me cabe né, lá, enquanto movimento e organização coletiva, é o acompanhamento das nossas cozinhas solidárias. É, a gente brinca que o assentamento começa com a cozinha, porque a ocupação de terra, a primeira coisa que precisa acontecer é montar a cozinha de guerrilha, que a gente chama, que é essa cozinha que vem debaixo da lana preta. Né? Então, tem a cozinha em todos os assentamentos da MST, são 300 mil famílias né, assentadas. E, então, tem todo esse acúmulo de como produzir alimentos para muita gente, mas também como cozinhar para muita gente, para muita criança, para muita família, e é essa relação comunitária. Que a gente defende é que a gente refaça numa, nas cidades, nos espaços urbanos, né? Então, que as, as cozinhas urbanas sejam esse espaço de comensalidade, de troca de. Então, é por isso que a gente tem esse, essa, essa, né, essa frente de cozinhas que nos conecta campo e cidade. E, e a gente tem, enfim, muitas coisas para para pensar junto e se, e se relacionar também né, nessa relação campo e cidade, como é que. Todo mundo pode conhecer um assentamento sem terra e como é que o assentamento sem terra pode conhecer uma cinemateca, por exemplo. Enfim, é isso. Primeira parte aí. É interessante essa a, a, esse, essa semana eu tive no encontro, né, no irmão Alberto sobre consumo, né? E a grande questão da gente é sobre será que a agroecologia pode alimentar o mundo, né? E a gente Trabalha em algumas cozinhas que vêm diretamente do MST, da agricultura familiar, das hortas urbanas, né, que estão alimentando as cozinhas solidárias. Então, assim, e é possível, existe uma transição? Qual é o desafio? Né? Pegando esse gancho, Bom, eu queria passar agora a palavra para a Soninha Francini, atualmente ela é secretária, temos aqui uma representante da segurança né, de políticas públicas também para trazer no debate, né? Ela é atualmente ela é, do, é secretária de direitos humanos da cidadania de São Paulo e e ela bom foi candidata, né? Suninha, tem uma é coordenadora hoje de política da diversidade sexual do governo do estado de São Paulo, foi, né? Foi, foi. E agora ela tá assumiu né o esse esse projeto né da rede cozinha escola Pode contar um pouco para a gente. Então, Sonia, essa relação do filme primeiro, né, nessa parte, com, com todo esse seu trabalho que você é uma ativista, né, de longa data e cineasta que estudou cinema também, gente. Ela fez Eca, <laughs> Tatu tá foi ligada no cinema. Conta então para a gente um pouquinho para a gente começar. Obrigada. Boa noite. Eu tenho um sinal em libras que eu ganhei quando eu trabalhava na TV Cultura e eu usava um microfone daqueles de cabeça. Então é assim, isso. É. Alunos do, da da que é uma escola para pessoas surdas, me ensinaram que a gente tem um sinal em libras e criaram um para mim. É. Eu sou uma mulher de uns sessenta caindo para seis. Tenho cabelo sério. <laughs> Estou com o cabelo bem curto, óculos redondos, também é uma conquista da idade. Estou usando um vestido de alça de fundo preto com umas flores coloridas em cima e um colar com uma pedra pendurada. E a Talita falou, né, que terceiro esse terceiro setor é foda. E porque eu era voluntária de vários lugares. É, e também porque eu trabalhava na televisão e não achava não ficava satisfeita era muito legal estar na televisão e na televisão fazer um debate assim é, e fazer uma reportagem e mostrar coisas horríveis na expectativa de que mostrando na televisão as coisas mudariam ou mostrar projetos incríveis como a dificuldade para sobreviver e aí os projetos você fala, ah, quando passar isso na televisão todo mundo vai vai se emocionar e vai querer contribuir. E era, claro, super frustrante, né, ser voluntária e você dar aula de inglês e a galera para de ir na aula porque, puta, porque a mãe não tem creche, então o irmão tem que cuidar do outro, outra família teve que fugir porque estava ameaçada. Então, aí por isso que saí do terceiro setor e do setor privado na televisão para entrar na política e aí ser da área pública é um tesão mas também é muito foda é, e tem alguém aqui que sabe bem como é isso meu ídolo Eduardo Jorge que foi é, secretário de saúde num governo depois secretário do Verde de meio ambiente no governo seguinte e eram governos vamos dizer opostos entre si e que conseguiu né, fazer coisas incríveis em escala, depois foi candidato a presidente. Sim, muito feliz, Eduardo candidato Jorge, olha só, estar aqui. Que o Eduardo Sim, é Jorge seja incrível. candidato a presidente. Não é? Olha só. É uma coisa, é uma coisa incrível. Eu lembro é, do debate, ele era. Ah, a pessoa fica tentando fazer negócio da terceira via, né? Como se tivesse duas, e tudo mais é alternativa, tentando correr por fora, né? Mas, enfim, era alguém que tinha essa posição de criticar todo mundo ou de apontar, né? Olha, podemos ir por aqui, isso é legal tal. E aí teve um, um dia no debate, e eu já fui candidata a prefeita. Então, o debate político, eleitoral, é um, é um horror, assim. Porque você tem um minuto e meio para responder qualquer pergunta, né? E é um joguinho, assim, de, de lacração, né? E um minuto e meio sempre é pouco. Aí teve um dia, num debate, que, que alguém falou assim, ai, ah, tal coisa, tal coisa, tal coisa. E aí a candidata era a Dilma, a primeira que respondeu. Aí ela falou, olha, eu acho que é isso, isso, isso. Ah, agora a pergunta vai para o Eduardo Jorge. Ah, eu concordo com o que ela falou. Fácil, rápido, né? Aí Bom. o mediador ficou esperando. O senhor tem um minuto e meio. Não, não, mas é isso, eu concordo com o que ela falou. É disruptivo sempre. Então, esse governo é muito foda. Porque você, é, bom, você apanha o tempo todo, né? Sim. E, e você tem. O que eu quis, que, que eu não conseguia fazer na televisão, e nem como voluntária, ativista, militante tal, é, é impactar de verdade e em escala. Porque que é isso? Na TV você impacta coração, maravilhoso. Super importante. Aliás, o Kiko Ribeiro, que é o diretor do filme, ele foi estagiário na MTV do nosso oh, departamento. Deus, já conhecia ele. Então, claro que você impacta, tem um papel, mas não é efetivo, né? Você não, não tem um impacto. E no trabalho voluntário é, é pouco, né? Nunca. Aí quando você é governo, todo mundo é sua responsabilidade. Não pode ficar ninguém para trás. Não pode mesmo. Mas até Sim. onde? Você consegue alcançar? Então, esse é um desafio que tira o sono. E, ao mesmo tempo que você precisa atender milhões, como é que você garante a singularidade? Como é que você respeita as diferenças entre as pessoas? Então, muitas vezes, isso é muito verdadeiro na política, assim, é muito real na política de combate à fome, que é o básico do básico, né? o combate à fome. Você não está nem falando do prazer de comer, está falando de matar a fome. E aí no matar a fome, aí a gente entrega meu, milhares de cesta básica, sete mil cestas básicas por dia. E muito frequentemente num debate de segurança alimentar, o pessoal torce o nariz, né? Tipo, ah, cesta básica. Mas Imagina e pensa em parar de entregar a cesta básica. É Impossível! É um desespero. A gente entrega 7 mil por dia e precisa entregar 10 mil por dia para dar conta da, da demanda. E a cesta básica é o quê? Não é fresco, é tudo embalado, enlatado, embrulhado em plástico, é tudo igual. Então a gente entrega na aldeia Guarani do Jaraguá e a Maria, que é uma liderança de lá, falou assim: Então, mas essa não é a farinha que a gente come. Então a gente precisa. Não posso tirar a cesta básica de. Ó, óbvio que não, não é isso que ela está me pedindo. Mas assim, olha, a farinha a gente não usa, tá? Então a gente ficou pensando num jeito de como trocar a farinha que eles recebem, porque no meu pá, produção em massa de cesta básica, a gente compra de um fornecedor, lógico, não é a gente quem faz. Não tem como singularizar. Marmita, mesma coisa. Além de que são 15 mil marmitas por dia. Compradas de restaurantes. Cada um produz ali entre 200 e 400. Isso começou na pandemia, era para manter os restaurantes vivos também, porque é tudo restaurante pequenininho, sabe? Bar e lanchonete. É, mas então, como é que como é que você vê a qualidade de 15 mil marmitas indo lá para o Iguatemi, ou indo lá para, pro, como chama ali, Cantinho do Céu? E uma marmita embrulhada em isopor, né? que viajam um tempo dentro de um carro, movido a diesel, às vezes. Então, é, é desesperador. Também não há marmita que chegue. Todo dia, toda semana, alguma organização fala, cara, como vocês entregarem marmita aqui também? A gente tem 200 famílias aqui no Alto, no Futuro Melhor. Ah, 200 famílias, não. duas mil famílias. Aí, caralho, como é que eu vou entregar duas mil marmitas por dia, né? Não, não consigo. Calma, não conta ainda. Só é, é, Não, não vou. <laughs> Mas é. é Você é, já tinha visto o é filme, isso. Sonia? Não, eu não tinha. Não visto. tinha visto. Não tinha visto. Ah, esqueci Sim. de falar as partes do filme que impactaram. Falas sobre a comida em si, muito tocantes, tipo, cara, a pedra que virou solo, que é nutriente, que cresce a planta, qualquer coisa que a gente coma tem milhares de anos. Pra Sim, chegar, ah, é bacana, pra chegar né? nisso. É, tem uma chefe que e, fala. Né? E a coisa do processo mesmo, de primeiro ter uma ideia no meio da noite insuportável, uma ideia que você tem que contar para alguém, e do outro lado da linha alguém atende e fala, bora, vamos lá. E aí, faltando cinco dias para inaugurar, tão, meu, tipo, não vai dar. É. Aí toda agonia para pensar, e depois, e depois, e depois, como é que a gente mantém? Sim. E, e, o, e uma fala do Davi que é, Ai, cara, eu nem acredito que eu estou realizando um sonho que foi assim. Ai, como se fosse assim, né? Mas é, é isso, é sonho. Assim. Também é, é sonho. Né? É. E é sonho isso. que se sonha juntos, né? Aquela frase, é. né? Clássica, se torna realidade. É. <laughs> Bom, Ju, eu queria a Juliana, né? Trazer um pouco, já que você não viu o filme. É, a Juliana também é coordenadora, né? Do das cozinhas do MTST e das hortas, né? Ju, você pode falar um pouquinho? E falar um pouco, acho que, como a, né, ela entrou, caiu aqui hoje para trazer uma parte só, né? ela não viu o filme, queria que você falasse a sua relação com a fome. Disso, né? A gente teve uma, um pré antes aqui que deu uma esquentada, mas como você se enfiou assim nesse caminho? É, boa tarde. Boa noite, de novo. Ela falou boa noite, eu vi isso. Thalita, só para começar, a gente tem uma cozinha lá no Iguatebi que a, a cozinheira é a pessoa que mora no meu coração, então você tem que conhecer. É ali na Rua Águia, é lá embaixo, depois daquela Rua Valdete, uma que desce. Um dia você vai... Olha encontros. Você é. vai amar. Tia Vilma. A tia Vilma vai fazer tudo que você quiser comer. Ela, ela é mineira, então é dessas. É, bom, boa, boa noite. É, eu caí no MTST em 2018. É, a pandemia veio em 2020 e é, precisa, precisamos fazer uma grande arrecadação de alimentos para as pessoas que, que moravam nas ocupações. As, as, as pessoas que moravam nas ocupações moram da forma mais precária do mundo. A, o tal do afastamento social não existe. São as pessoas que acabam prestando o serviço, são as pessoas que mais morreram, que mais tiveram parentes que morreram a rimo de família, que perderam seus empregos. Então, naquele momento, a gente falou: vamos fazer uma grande arrecadação de cesta básica. Foi em 2020. Chamava é, Campanha de Solidariedade Sem Teto. E a gente arrecadou. Agora, foi mais, eu lembro que a gente arrecadou 1 milhão 250 mil reais por um site da Vaquinha. Chamava Vaquinha o site. E a gente conseguiu arrecadar esse dinheiro e isso virou cesta básica para vários, vários estados. Todos os estados que tinham o MTST teve cesta básica. Só que uma vez entregando cesta básica, aconteceu de uma pessoa falar assim: é, isso já. Isso era, a gente pensava assim que essa pandemia ia durar duas semanas, três é, meses, era até três meses. E a gente ficou um né? ano nisso, né? É. Só que foi um ano que a coisa foi piorando, porque assim, as, a gente só via um, os números de morte aumentar, as pessoas ficando mais desempregadas, mais gente morrendo, que, que, que era quem sustentava a família. E um dia a gente chegou para entregar a cesta e uma mulher falou assim: Eu não vou pegar a cesta hoje, porque eu não tenho gás em casa. Eu vou comer na minha vizinha. Então, a gente viu que era uma hora de virar a chave, que aquilo ali já não estava mais resolvendo. E aí é a hora que a gente também olha para fora das ocupações. Você fala assim: não, mas não é só a ocupação. É toda a periferia que está na mesma situação. E aí, a gente fez uma reunião, eles fizeram primeiro uma reunião no, no Nacional do MTST, e aí fizemos uma no estadual e falamos: vamos fazer cozinhas solidárias. Porque a gente tinha uma ideia de, de cozinha. Isso eu posso depois desenvolver isso mais para frente. Eu sei que eu a gente segundo. pensou isso em fevereiro, em março estava nascendo na a primeira cozinha. E aí, vocês falam do filme que eu não assisti, gente, porque eu descobri que eu ia estar nessa mesa agora. Eu ia vir para assistir o debate, mas aconteceu um problema com a Ana. E aí, me deu muita vontade de assistir o filme, porque era exatamente isso. Faltando um dia para a inauguração, não tinha nada pronto na realidade é uma a gente vive um pouco isso né essa experiência do filme né a gente vive isso o tempo é. inteiro um dia para inauguração falava gente mas a gente tem um, um fogão que vai chegar de doação mas onde que é não chegou tem que correr atrás e inauguramos todas no dia que a gente falou que ia inaugurar não haja uma inauguração até hoje então isso isso eu acho que essas dificuldades e aí eu acho que uma coisa que essa dificuldade mostra um outro lado que eu acho muito bacana do trabalho no coletivo, desse trabalho. Eu, eu entendo a Sonia falar assim: é, é, a gente se sente muito impotente, às vezes, muito pequeno, que a gente vai fazer muito pouca coisa, mas aí você vê o outro se desdobrar e arrumar um carro emprestado, e sair para buscar o um fogão, e sair para ir atrás de um eletricista, para ligar a eletricidade. E, e isso vai acontecendo, vai aparecendo problemas e as pessoas vão se, se ajudando e procurando o outro que pode ajudar, e a coisa sai, e sempre saiu. É na dificuldade, mas sempre saiu. Mas é, é, eu acho que a, a questão da fome, o fato de, de militar na periferia, né, de, de fazer um, um trabalho de militância na periferia, e eu trabalho com horta, que também nasceu em 2019. É, logo que eu entrei, a gente começou a fazer hortas, assim, mais estruturadamente, pensando de uma forma agroecológica e tudo. Até então, era aquela hortinha que o acampado vinha, jogava lá, pegou umas manivas, plantou ali atrás do barraco, mas, depois, não vamos fazer uma coisa coletiva. A horta é um lugar para você trabalhar grande, trabalhar o coletivo, vir outras pessoas, vir as crianças. Então, a horta, eu falo que a horta é o melhor lugar do trabalho de base, é o melhor lugar para você saber onde, qual que é o problema que a pessoa tem, se o filho dela ficou doente, se onde ela trabalha, se ela tem empregada, se não está, a horta vira esse lugar de troca também. E é um lugar que a pessoa É muito tá. parecido com a cozinha, eu falo, né? Sim, tipo, da terra sim, ao trato, é né? Tipo, é. na horta é um pouco, é um lugar de encontro, de discussão, de falar, né? E tem uma coisa no MTST que é o seguinte: as pessoas que vêm por meio de brigada, brigada é um, um processo de que você entra a luta política, não a luta por moradia. As pessoas que entram por meio de brigada, como é o meu caso, o pessoal que vem da luta por moradia te olha e fala, tá, eu sei por que, que eu tô aqui, mas por que, que você tá aqui? Eu não sei por que, que você tá aqui. É. A horta é um lugar que ele fala assim, tá, estou entendendo por que, que você está aqui. A horta é aquele lugar que a gente chega, tem um terreno aqui, a gente sai e cercou o terreno no primeiro dia. Aí a gente chega no outro dia, a gente sai, já tem os canteirinhos formados para plantar lá na frente. A gente sempre modifica a paisagem e modifica para melhor. Né? Aí, um dia, quando você vê, tem coisa brotando da terra que vai parar na panela deles. Então, é o lugar que as pessoas acabam criando esse vínculo com você, porque fazer, fazer comida, plantar comida, botar plantar comida na panela, fazer, do... é, <laughs> é o que cria o vínculo. E desde a hora que você está plantando, você está pensando nisso: eu estou matando a fome das pessoas. A gente vai comer essa comida aqui. E eu, é, eu acho que eu não gostaria de estar em outro lugar, sabe? Virou uma coisa que virou meu lugar. Então é, é esse, na verdade, a minha relação não é com a fome. É com um combate à fome. Eu acho que é uma relação Sim. muito melhor. Assim. É exato. Obrigada, Ju. Obrigada. Bom, agora nossa segunda rodada já vão pensando aí nas perguntas, né? Que a gente já quer abrir logo. Eu só vou passar mais uma segunda rodada que eu acho é para trazer uma informação, né, Mais profunda de cada um, assim, é, procurar uma, uma visão assim de transformação do que, como vocês veem, o que vocês estão fazendo, né? Eu queria trazer o, uma, uma esperançar assim né? uma o que foi feito e o que vocês estão vendo assim de que caminho seguir né porque a gente tem né o um artigo 3 da lei 11.346 de 2006 que estabelece a segurança alimentar e nutricional que consiste na realização do direito de todos ao acesso regular, permanente, a o alimento de qualidade, em quantidade suficiente, sem comprometer o acesso a outras necessidades essenciais. Né? Então, a gente tem isso na lei, né? a gente tem a, o direito. Então, assim, eu queria. A gente está aqui fazendo, né, todas aqui têm um trabalho é, de ação de base mesmo, e a gente precisa, é né, um momento que a sociedade, né, como a Teta falou, todos nós somos. É, é, a fome ela tem ela tem cor ela tem gênero né? a Carolina de Jesus né, já, di, já dizia tem o quê? endereço exato a gente sabe né todo mundo sabe é, o, é, o, é algo que acompanha né? a gente teve aqui no Brasil momentos crises enormes de seca e não, e não foi falado né não, não, não é comentado as pessoas não, a gente teve no governo passado as pessoas falam existe fome né? tem pessoas que não acreditam que tem fome é bizarro mesmo né Sonia é super bizarro então que vivem em umas bolhas né então a gente que está vendo aqui um pouco eu queria que cada uma falasse um pouco desse guia né do, do um pouco do que foi feito e talvez um, uma direção do que está vendo né para onde vai para daí a gente abrir essa essa conversa né as perguntas trazer o diálogo aberto então acho que falta um pouco esse essa, essa esse aprofundar um pouco isso né Carolina dizia assim que a fome quem criou a fome é quem come é, é muito bonito isso que ela fala então Talita quer começar ou a Carla depois Talita quer tudo bem Talita tá tudo bem bora lá então Bom, é, a Gastromotiva abriu as suas cozinhas solidárias em 2020. Nós temos aí três anos de luta. A Gastromotiva vem muito do meio educacional, antes, com né? formação de jovens, de baixa renda, de impulsionando empreendedores. E, nesses três anos, nós distribuímos mais de 3 milhões de refeições. Mais de 130 cozinhas abertas em todo o território nacional. E acreditamos muito que essas cozinhas que nós temos hoje. É, o, a gastronomia tem muito é, a educação do lado, sempre utilizando da educação para poder fazer a transformação. E sempre atrelado, a gente transformar esses cozinheiros em multiplicadores. Em gestores das suas cozinhas, captadores, sabe? Porque durante a cozinha a gente recebe a gastromotiva, uma bolsa auxílio, é, os insumos, embalagens. Todo mundo desacredita quando a gente chegava nos locais, por exemplo, a minha cozinha foi no Jardim Santa André, lá no fundão da leste, e quando eu eu precisava de um espaço, né? Porque minha mãe era era não é, é grupo de risco durante a pandemia. Eu não posso cozinhar dentro de casa. A gente vai ter um fluxo de pessoas, de preparações. Então é, é muito arriscado. Então eu precisava de um espaço para poder cozinhar e fui buscar. Tentei uma igrejinha na rua. Passo, o padre falou, isso me marcou muito. Eu tenho que falar. O padre me falou que tinha 37 cestas e era suficiente para matar a fome das pessoas na região. E, e aí, gente, eu briguei com o padre, que ninguém me escute. mas é, Fomos buscando mais parcerias, isso, eu, talento como cozinheira, para poder tocar essa cozinha. Cheguei numa associação lá no Jardim de Santo André, do lado da, da onde eu cresci. E quando a gente fala que Não, eu só preciso que você me abra as portas dessa cozinha que não está funcionando para a gente poder fazer as coisas. Então eles desacreditam. Nossa, que bom que vocês estão isso, mas o que vocês querem da gente? A gente, eu quero que vocês me mostrem quem, tá, quem precisa de comer. Pra, onde, cadê essas pessoas? Eu preciso saber. É só isso que eu quero de vocês. Ah, porque todo mundo chega aqui e sempre quer alguma coisa, seja os dados. Seja saber os nomes, quer saber o CPF, quer é isso, quer é aquilo. Não é só querendo matar a fome, sempre tem algo a mais por trás. Então, a gastronomia traz muito isso, de dentro do, do, desse curso que a gente faz como cozinheiro durante toda a, a Cozinha Solidária, é entender o seu papel como cozinheiro, mas também como articulador como transformar isso, porque vai muito além do que a gente somente ser cozinheiros solidários. Ah, eu estou vindo aqui só fazer comida, não, você não está ali só fazendo comida. Você está enxergando o outro. Você tá ali, o seu bom dia transforma a vida das pessoas. A gente já recebeu pessoas falando assim, nossa, hoje eu estava, minha vida estava por um fio. E a forma como vocês, que eu chego aqui, nossa, que que é isso? É um grão de bico? O que é um grão de bico? Eu nunca vi grande bico, eu não sei o que é isso. E a possibilidade, é, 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 essa articulação através, do, principalmente, do educacional, que ela traz para a gente ser. De conexão, né? O alimento conecta. De conexão, conecta, né? como multiplicadores. É, a gente tem que saber é, andar dentro da comunidade, porque a gente entra dentro das comunidades e você é um corpo estranho. Quem é você? Quem é você, menina? Que está chegando aqui falando isso? Que vai dar comida para as pessoas? Que vocês têm? Ah, que você quer fazer um plano educacional aqui dentro para a gente conseguir. Eles não sabiam que era manjericão. Tinha assim a horta, várias coisas super legais. Não sei para que, que é isso. Eu uso para fazer chá. Não, vamos colocar na comida. Vamos, vamos chamar as, as mulheres da comunidade, os homens, as pessoas que querem vir para a cozinha. Por que você coloca a casca do chuchu? Joga fora? Gente, do chuchu até o caroço. <laughs> então, é, é, é muito essa visão de multiplicar multiplicadora. de poder trazer essas cozinhas. Hoje, a gente está, num momento, impulsionando cada vez mais as cozinhas para elas serem. É, porque 90% das cozinhas tem uma veia de empreendedorismo. Então, para ela ser autogerida. Um é, isso, tem, tem essa ideia, né? De, é, que precisa também é, não só dar comida, uhum. né? Você precisa dar também condições de, de, de a pessoa se desenvolver, Sim. pensar, pensar o que ela quer fazer da vida, né? Então, através dessas, dessas, né? dessas cozinhas, é, eu sempre. Priorizei muito, eu falei, líderes comunitários, tragam mulheres, tragam homens, tragam as pessoas que querem estar dentro das cozinhas, para ter um olhar diferente. Não deixem só eles perguntando o que é isso dentro dessa marmita. Nossa, mas eu tentei, tentei não, implementei dentro da minha cozinha uma semana onívora, com carne, né, e uma semana vegana. Por quê? Tinha gente que vinha reclamando, assim, falando: ai, ah, essa semana a gente mal comeu, não teve comida porque não tinha mistura. Uhum. Falei: como assim vocês não comeram? Mas vocês não têm acesso às hortas comunitárias, a gente não dá para. Empre... Ah, mas meu marido não quer comer se não tiver a carne, se não tiver o frango. Falei, então vem. E aí a gente começa a fazer um trabalho, eu acho que é isso também de impactar, sempre ligado muito à educação, que, eu, que é uma dos nossos pilares, de. Por que, que vocês não comem se vocês têm vegetal? é isso é é não é parte desse educacional a gente estava comentando que a gente precisa trabalhar desde lá de trás não adianta a gente só cobrar hoje os adultos só cobrar a era de e a gente não começar a trabalhar lá na, na escola tem que implementar isso dentro de escola porque a alimentação tem que vir de da base criar essa cultura alimentar a gente eu sinto que a gente perde, Sim, se né? perdeu bastante Sim. nisso. Então, eu falo muitas vezes eu assim. É... Eu só tinha. Quando a hora. Mas acho... é isso: é educação, é o empreendedorismo social, é a, a, junto com as distribuições de refeições. Sim, acho que isso importante. é a gastronomia social na prática e é isso que a gente consegue. A gente consegue, não que a gente vai. Tributar. Tá seguindo. Eu acho que a gastronomia, ela é uma da, A Gostomotiva, ela é uma das pioneiras, né? O Davi. Ele é muito, ele percursora assim, até de criar o, o termo, né, gastronomia social. Ele, ele que criou, então assim, é, realmente a Gastromotiva vem unindo, né. Eu acho que foi uma experiência, né, Thalita, de criando as cozinhas, aí vindo a educação, né, a formação, vai se somando, né, a essas cozinhas. É muito é bacana o trabalho a, de vocês. A gente veio... é. Aprendendo, né? A gente Sim, aprendendo parou, na prática, né? a gente Parou o educacional naquela emergência é, sanitária que a gente estava tendo, é, que era só formação de cursos é, de alunos para o mercado de trabalho, impulsionando os é, empreendedores. E a gente fala: Não, 'Nossa realidade agora é essa'. E tá, parou 2020, começo de 2023. Ah, cadê a fome? né, Para muitas pessoas, até apoiadores assim, da, das cozinhas, de todos os locais, as doações começaram a cair muito, muito. Então, é, para continuar dentro do, do que a gente vive, do que a gente vê todos os dias, mas também para poder atrelar essa outra fatia que está retomando, ah, por causa de economia, por causa de tudo isso, a gente sempre vai aprendendo a cada passo, porque é isso, a roda gira e a gente tem que se movimentar, continuando fazendo o que a gente acredita, o que é necessário, o que a gente vive, o que a gente vê na linha de frente e para prosperar e fazer realmente as mudanças acontecerem. Seguindo em frente, né? Muito bom, Talita. Carla, é, como que o MST, né? A gente tem tentar controlar aqui o tempo. <laughs> para a gente poder abrir <laughs> imagina ótima é ótimo, estava é, aqui pensando né que como trazer é, muitas vezes também não se tem a dimensão do MST como uma organização que está completando 40 anos né então gosto sempre de trazer daí né da década é. da redemocratização do ciclo político que criou o PT que criou a CUT que criou Ferramentas importantes da classe trabalhadora, o MST vem desse lugar, né, histórico e tal. É, então muito preocupado no processo que com a, enfim, a função social da terra, né, realizar a reforma agrária para que trabalhadores pudessem plantar, produzir é, e ter acesso à terra. Né, então essa era a preocupação imediata e é a preocupação é, gênese do MST, o acesso à terra. É, nesse momento que a gente está vivendo agora é, o MST passa a falar bom é, na verdade há uns 10 anos né principalmente principalmente quando a gente fez a nossa primeira feira nacional da reforma agrária aqui na cidade de São Paulo no Parque da Água Branca. a gente a gente percebeu isso tudo que a gente tem de São Paulo essa né cidade com tanta Diversidade e, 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 e esse segmento que valoriza a alimentação saudável. E aí a gente falou: opa, a, o que a, gente a nossa gênese tá tá aqui, ó. a gente está enxergando aqui na população urbana de São Paulo, gente que a gente imaginava que odiava a gente, que, que tinha medo da gente, porque é isso que a mídia mostra, né? Ocupação de terra, que recrimina, diz que é violento, diz que. Que não é nada disso. Na verdade, acontece violência, mas é, não, não parte por violência, não, parte pelo acesso à terra, parte por uma necessidade orgânica de reprodução da vida. Né? Então, é pessoas, muitas pessoas hoje que são assentados da reforma agrária vieram da rua, que não tinham o que comer. Então, pessoas que, dessas que a gente entrega marmita, que, que passaram a se organizar e falaram: não, a gente quer plantar. E a gente precisa de terra para isso. Então a UMST vem daí. Né? Então, são essas 400 mil famílias, fui conferir os dados aqui que estão na base assentada do MST assentado com lote, né? Elas, elas passaram a acreditar na reforma agrária popular. O que, que isso significa? Que é que a gente precisa não só produzir, mas a gente precisa reproduzir toda a vida da família na, aqui, né? Então idosos, crianças, mulheres, homens precisa se organizar em processos cooperados, coletivos de produção para funcionar. Então não é um trator para cada um, como é no agronegócio, com, né? É, é um trator para muitas famílias e isso é um processo organizado, coletivo, cooperado, né? Na verdade, sem tratores para um, né? E ninguém trabalhando, tipo o, agrone o, agronegócio. o agronegócio. Então é, é uma proporção completamente inversa, né? É, então o, a UMSA tem essa preocupação, né? E aí foi, foi vendo que na cidade, poxa, falta o que a gente tem para oferecer. Então a gente a gente se completa aí essa que é a relação classe trabalhadora campo e cidade que a gente sempre insiste e ah mas classe trabalhadora vocês estão vocês estão então tirando aqui quem enfim possa ser de alguma maneira comerciante né que não é necessariamente não porque a classe trabalhadora que o quê? que acredita que o trabalhador que produz deve ter acesso a direitos né então quem acredita nisso está na nossa luta a gente acredita que é a nossa luta ela é de todos né que acreditam nisso que que existe um direito e dignidade mínima para que a gente precisa cumprir a Constituição, né? Então um pouco essa e, e bom, o MST é um pouco isso. A gente é, nesses últimos dez anos foi entendendo que a gente precisava de portas abertas com esse com a cidade, né? a gente está lá tentando produzir alimentos sem crédito, com muita dificuldade e esse povo precisando de comida. Então a gente começou a abrir portas. Os armazéns do campo são essas portas. É, não só mais agora, tem o próprio galpão, agora que fica em frente ao nosso armazém do campo, que também é uma porta que é para produzir cultura e para além só de encher a pança, mas é também produzir outras linguagens de se alimentar. Isso, o galpão. E a gente acredita que é assim que, tem que, que a gente tem que combater a fome: com, primeiro, com comida de verdade né? é, e com processos cooperados, comunitários, coletivos, ressignificar as redes. É, né? então é isso né? a gente ir para os territórios e, e fazer com que o combate à fome por, por enquanto está sendo através da marmita mas então vamos criar uma cozinha comunitária ou recriar porque muitas vezes elas existem e vamos produzir essa comida junto e vamos quem, quem precisa também passar a, a, a quem sabe se topar ser o, o cozinheiro porque não né e aí a gente desenvolveu então junto de outras organizações urbanas um curso que a gente chama de agentes populares de alimentação, que é o quê? É a gente tentar, de alguma forma, mostrar o grão de bico para quem só come o feijão, né? É tentar, de alguma forma, sair da monotonia alimentar, que ela também existe, né? e, e, e tentar de resistir ao máximo a todas as, essas interferências é, do, dos ultraprocessados que muitas vezes eu acho que daí até queria dialogar com a Soninha assim essa questão da cesta básica né super importante esse tema né e como é qual é a luta que precisa ser feita para a gente construir uma cesta básica que faça mais sentido né porque ali tem a, o arroz e o feijão e a farinha de né de rosca ali ou a farinha de mandioca né pra, pra, porque é, o que é a base alimentar brasileira mas a gente também precisa de biodiversidade no prato cor no prato né então, como é que, qual é a luta que precisa ser feita, né? A gente precisa fazer essa luta junto, né? É, e também a nível de cultura alimentar, né? Então, como é que uma cesta básica para os indígenas e outras, e a comunidade nordestina em São Paulo, como ela se sente se alimentando sem o cuscuz dela, né? É, entre outras coisas. Então, eu acho que tem tudo isso. E quando a gente fala disso numa cozinha, a gente troca, né? Só que é, a cozinha também, a, as cozinhas, e eu acho o trabalho da um motivo incrível, porque ressignifica cozinha. Porque a cozinha, gente, vamos falar a verdade, né? Como é que é na casa de vocês ou na casa dos, dos mais velhos, né? Principalmente. Hoje em dia a cozinha já é outra coisa, mas é a mulher que cozinha sozinha, lava a louça, o cara fica lá, muitas vezes, vendo televisão, né, a família e tal. Então tem uma relação muito. Abusiva com as mulheres em termos de trabalho, né? Porque cozinhar dá trabalho, é trabalho, eu, é, é arte, mas é trabalho, né? É, e aí, então, como é que a gente trata disso, né? Na uma, nas relações de trabalho, né? Então, ter essas cozinhas que também mostrem a necessidade da, da, da regularização do trabalho direitinho, né? De todo mundo, todos os envolvidos, as mulheres e os homens. Mas eu digo assim. É, não estou né, excluindo os homens desse espaço, mas dizendo que a ressignificação que a gente faz da cozinha, né? Então, quando a gente valoriza esse espaço através da gastronomia, que a gente para de pensar só naquela comida do arroz e feijão, né? que é aquela tarefa ingrata do dia a dia que é das mulheres em geral. Aí aparece um grande espaço que é os homens também que ocupam, né? Tem até umas campanhas aí que falam disso, né? Não domino muito, mas, mas é, valoriza, né? E opa, então aqui aí a gente vai então perceber que as cozinheiras elas podem falar de política dentro da cozinha, e a gente pode. Então, esse curso que a gente que eu falei aqui, os agentes populares de alimentação, é um lugar para fazer comida, mas também fazer política, né? E elas se entenderem como sujeitas políticas nos territórios, né? É, então elas cozinhando, elas estão lá tô, se tornando sujeitas, fazendo escolhas por comer o vegetal, porque muitas vezes tem acesso, mas tem um fetiche da mercadoria. Porque a industrialização fez isso depois da década de 60. Ela foi criando fetiches de mercadorias, e aí é sempre um celular melhor, uma comida nova que aparece diferente, que não é mais comida, que é um composto alimentar, que é uma mistureba de coisa que já não tem mais nenhuma nutrição ali. né? Então, é, a indústria foi fazendo isso com a gente, e isso foi afetando a nossa saúde. E agora a gente está num momento inverso, que é de olhar e falar: a gente não quer esse modelo de desenvolvimento. Que gerou essa indústria, a gente quer outra coisa. A gente quer um modelo de desenvolvimento agroecológico, a gente quer mudar a matriz produtiva. Então, essa é a luta que o mestre está fazendo. Vamos mudar a matriz produtiva. Tem que ter mais dinheiro do Banco Safra, do Banco Safra, do Plano Safra, desculpa, do Banco Safra também, mas todo o dinheiro. Tem que ter mais dinheiro para a agricultura familiar do que para o agronegócio. A gente tem que virar essa chave, e é isso que vai garantir que o nosso clima não nos frite. Né? Tem a ver com o clima, tem a ver com a natureza. Então, o que a gente come, quando essas mulheres estão cozinhando como agentes populares, elas estão pensando também nisso, que é isso que a gente provoca provoca reflexão. Né? Então, a gente nem gosta muito de chamar de curso de agentes populares, porque é troca, né? é a gente se enxergar junto ali e tal. Então. É, também queria dizer aqui que a gente pode construir cursos, inclusive mais coletivos, né? Porque as nossas organizações cada uma foi criando suas ferramentas, mas dá para a gente criar coisas junto e dizer mais que todos os territórios, eu não sei se vocês aqui nos bairros que vocês moram, mas todo território deve ter uma cozinha e deve ter um grupo fazendo comida junto e esquentando o bairro e criando cultura. Eu acho que precisa ter isso também, né? A perspectiva cultural. É isso. Obrigada. Obrigada, cara. Por enquanto, né? É, a gente não pode esquecer que também teve o El ninho né, há um tempo atrás aí na década de 70 foi é, que teve um impacto grande também né, da fome. então a, hoje a, a reforma agrária que era de Josué de Castro né, ele queria estava tudo pronto para acontecer né, e foi cortado é uma causa da fome né, que vem causando Soninha, então eu queria é, você tem esse projeto, né, que eu sei que é o Rede Cozinha Escola, que tá, é, começou esse ano. É um, é um projeto que queria que você explicasse um pouco, né, para a gente saber do que está acontecendo enquanto política pública. E eu acho que, realmente, depois a, a Ju também vai falar né, sobre a, a, essa, essa lei que, que foi sancionada. Como que você vê hoje? E foi a Secretaria de Recursos Humanos. Humanos, de direitos humanos que trouxe esse projeto, né? Que eu acho que mais interessante ainda, até porque é uma secretaria que abrange muito, né? Maior assim, né? Esse, essa visão. Então, Conta para gente como é que está. Começando por essa parte que a gente fica meio aflito de ainda precisar tanto que a cesta básica e a marmita. É, isso foi criado com a partir do decreto da emergência sanitária. Então era uma ação que teoricamente terminaria na hora que cai o decreto, da, que a gente não sabia quando seria né, considerado oficialmente o fim da fase de pandemia da Covid. É, então foi criado por lei um fundo de segurança alimentar que torna esses programas o Cidade Solidária e o Rede Cozinha do, do fornecimento de marmitas por restaurantes programas permanentes é, e acrescentou programas novos para que a gente consiga, ir migrando, né, havendo a necessidade de, de entregas, mas que sejam entregas diferentes da bendita da sexta, bendita cesta básica tal. Mas é, então tem dois movimentos aí dessa lei que foi criada e a o gestor do fundo, a gestora do fundo de alimentação ficou sendo a secretaria de direitos humanos. Então Agradeço ao chefe, prefeito, porque a gente queria muito que isso acontecesse. E, mais do que isso, foi criada uma, foi criada uma Secretaria Executiva de Segurança Alimentar e Nutricional e Abastecimento, reunindo várias coisas que estavam espalhadas por outras secretarias. É, e vieram também para a Secretaria de Direitos Humanos, né, para consolidar o direito humano à segurança da alimentação e nutrição adequadas. E, então, é recente essa essa mudança, mas com isso vem para o nosso guarda-chuva as 900 feiras livres da cidade. Tipo, ah, que bom! É, os sacolões. Então, para a gente pensar essa política de um jeito mais integrado com a produção agrícola, com a comida fresca e de preferência orgânica, né? no mínimo fresca, porque tem gente que não tem nem né o bendito deserto alimentar. É, é, é muito. Horrível, não teria nem onde comprar se houvesse o po poder de compra. Então, para migrar da cesta básica para alguma coisa que respeite mais o poder de escolha das pessoas, é, a gente está começando a criar tem um edital publicado o Armazém Solidário, em que as pessoas do Cade Único vão poder adquirir alimentos a um preço inferior ao preço de mercado, porque não vai ter o, o superávit, né? Em alguns casos, mais do que isso, vai ter o subsídio mesmo ao alimento. Porque se o orgânico, a preço de custo, ainda for mais caro do que o convencional, então aí a gente abaixa o custo do orgânico para ele competir melhor com o, com o subsídio. Com o subsídio, o subsídio é, é, Porque subsídio. assim, a, a prefeitura vai adquirir e colocar à venda. A gente imitou, copiou isso de Curitiba, que tem esse modelo que está funcionando super bem. Então a pessoa adquire o alimento por um preço menor do que da prateleira do mercado comum, porque a gente comprou e pôs à disposição sem acrescentar nada ao preço. E, em alguns casos, é mais do que isso. A gente compra e vai deixar à disposição por menos do que o preço que foi adquirido. E Então, isso dá possibilidade de escolha. né? É, é feijão, lentilha ou grão-de-bico, sabe? Farinha de Sim, milho É, importante uma de escolher. Mandioca. é a essa, escolha, né? Uma maior Gente, a gente sabe como faz a maior diferença. A gente escolhe o que comer. E negar isso às pessoas é, é muito ruim, é muito. É, é, não, não orna com o conceito da segurança alimentar e nutricional. Sim, é, né? é. Então a gente. Soberania, fala, né? É, é o direito humano à alimentação e o direito de cidadania que faz parte ali. Que é essa possibilidade de fazer escolhas. Então, isso ainda não tem nenhum armazém funcionando, mas teremos logo mais. É, e é, e é difícil inventar no poder público, porque você fazer o termo de referência do edital, de chamamento de uma organização da sociedade civil que faça a gestão de um mercadinho é, é, é difícil. Fazer o simples na, na administração pública é, é, é muito desafiador. E aí, por outro lado, esse movimento da entrega de marmita, a gente está construindo duas alternativas. Uma delas para as marmitas que são entregues para pessoas em situação de rua, que haja onde onde a comida chega pronta ainda que haja um refeitório onde essa pessoa possa comer. O pessoal brinca, ó, oh, nossa praça de alimentação. Então a gente já tem um lugar que é o Estação Cidadania na região da Sé, que tem o lugar para o banheiro, tem banheiro, tem banho, tem lavanderia, tem equipe técnica, psicóloga, assistente social, jurídico, educadores. É, então atividades diversas e um refeitório. Então ali a gente continua entregando a marmita pronta. Mas as pessoas comem sentadas à mesa. E por um, uma série de coisas que deram errado e no fim foi assim que ficou, a gente alugou o prédio onde era o Santander antes. E, e aí a galera entra e fala assim: ah, o aloqueiro nunca entrou aqui antes. <laughs> então temos esse lugar e vai haver outros também lugar para se alimentar no refeitório. E por um outro lado, para as pessoas, também as pessoas em situação de rua. É, e as domiciliadas, né? porque não pensa que a gente entrega a marmita lá só para a pessoa em situação de rua. Claro que não. Tem as pessoas que têm um domicílio, tem as pessoas de ocupação é, que também, também comem ali. E na quebrada também, porque às vezes tem essa distinção. Não, no centro a gente entrega a marmita para a população em situação de rua e na periferia a marmita é para só... Ah, não, tem pessoas em situação de rua na quebrada e tem famílias sem condição de, de almoçar no, no centro da cidade também e aí trabalhadores também né é e aí, imagina e é o catador né a gente teve é, conseguiu fazer o, o lugar que dá para ele parar a carroça para poder se alimentar sentado no refeitório senão ele tem que comer perto da carroça e, né e às vezes desculpa Suninha, te interromper mas às vezes até também assim os motoboys as pessoas em trabalho precário os uber entrega, essas coisas eles também não têm segurança alimentar também também então é muito louco né Entrega a comida. Com fome, né? É, Eles entregam. É. Então, tem esse movimento também do refeitório. Um pouco e o como outro. Do, a ideia do filme, né? Do mesa para é, todos, é. é, E tem a. Mas nem se comparam. Não, não, não nem sei, se compara, sei. Não. E aí, pela rede Cozinha Escola, a gente fez um edital de chamamento para as cozinhas, para as associações. Que já existiam, Que já, né? faziam já faziam das tripas, coração. Não. Para fazer, nem que fosse assim. Então, no sábado tem a feijoada, inclusive para às vezes arrecadar uma grana, para manter as atividades. Então, a gente fez um, o edital, 300 cozinhas se apresentaram, de novo com o desafio de fazer o mais simples possível. Então, que tem uma cozinha capaz de produzir centenas de refeição, que já tenha tido essa experiência de saber como é produzir centenas de refeição de uma vez, e pelo menos um pequeno refeitório, para quem não tem o onde possa se alimentar ali mesmo. E a gente transfere o recurso, tem um recurso inicial de no máximo 50 mil reais para fazer adaptações necessárias para ficar no padrão mínimo né, de, de, de qualidade, de, de produção, é, que às vezes é uma coifa, às vezes é o piso, a parede, a janela, o lugar fora para o botijão de gás. Mas é isso, porque a gente quis exigir o mínimo possível para as associações, e aí tinha que dar a condição inicial para adaptar. E depois elas recebem um recurso para contratar nove pessoas. Isso pra gente também a senhora, glorioso, é assim: glorioso. CLT. Importante, é, é. CLT. Nove pessoas por associação. Só isso já muda. Aí a gente acaba calculando lá quanto vai custar a puta, tá ficando caro. Queremos fazer o maior número possível de cozinhas, mas. E aí, não, e a gente vai dar auxílio à alimentação? Não, porque as pessoas já vão, as trabalhadoras já vão comer lá mesmo. A gente, ah, então ela, e aí, à noite ela não tem o quê? Ela vai para casa e não tem como. Então, tem, cara, o kit completo do RH no capricho, a gente olhava os preços de mercado. Cara, esse é o piso de cozinheira? Acho que não tem um piso propriamente da categoria, né, como piso. Mas, assim, a média de mercado, o quê? Só isso aí a gente. Pouca, né? Baixa. Aí a gente subir um pouquinho ali, tem que se calçar de outras referências do mercado para dizer por que eu estou pagando mais do que eu piso, o piso o valor mínimo estabelecido. E, e aí tem o recurso para também. Foi, foi, compra de insumos. Compra né? de insumos, água, luz, luz internet, combustível. A gente tinha que antecipar tudo. Assim, ah, eles vão ter que comprar em algum lugar, né? Tomara que eles comprem. Isso é o, é o objetivo. Perto. Do produtor mais próximo, mas tá, enquanto isso, vai ter que ir nascer a JESP? Vai ter que ter um carro, vai ter que ter. Não pode deixar de comprar por falta de combustível. Então, foi maluco, assim, pensar, antecipar tudo, mas também não é só da nossa cabeça. É perguntando: seu Robson, tinha cozinha e escola durante a Seu Robson, seu Robson é o um movimento estadual da Pop Ru. Tinha a cozinha e escola durante. Então a gente ia lá, e aí, seu Robson, né? Aí a Moverelipa. Também. Sim. Então, a gente criou o programa, já tem é, 60 convocadas, muitas, mais de 30 já funcionando. Compromisso básico, 400 refeições por dia de segunda a sábado. E aí, também, o mínimo possível, a organização lá, a entidade, sabe? Se lá precisa de almoço ou de janta. Porque em muitos lugares é a janta. A criança comeu na escola, a avó almoçou em algum lugar. Então, que eles saibam como, sabe? Respeitar o conhecimento da associação local, fortalecer a associação local para ser um ponto de referência de várias coisas. Segunda é sem carne. Eu achei muito incrível <laughs> isso, parabéns. <laughs> é. Eu fiquei <laughs> bem feliz quando eu ouvi o edital <laughs> de uma segunda das exigências carne. que era segunda sem carne. Eduardo oh, é, é. E, e também a agricultura familiar, né? e tem uma boa parte de compra também da agricultura familiar. E, né? a, e a implantação gradual, né? as, as famílias que não comem lá, que levam para casa. Então tem que substituir o descartável pelo retornável. Então também cria essa reciprocidade, né? A pessoa uma responsabilidade, relação, né? Um sim, pouco. E traz a embalagem. Algumas é, organizações já estão fazendo isso, outras ainda não, não conseguiram se organizar nesse ponto, porque tem que combinar com as pessoas, né? Tem que tem que fazer esse pacto. Então algumas já conseguiram explicar a importância daquilo. Aí esse dia só para terminar. A gente recebe muitos vídeos das, co das cozinhas e, e é tão legal sabe? porque também as cozinhas são muito diferentes entre si. Tem de vários, vários perfis. Então elas elas mandam os videozinhos, né? Aí elas se comunicam entre si. Outro dia a Dilépolis comentou no do Macedônia, ah, onde vocês conseguiram essa embalagem? A gente está com dificuldade tal. e tal. E os vídeos das pessoas, né, que, que frequentam as, as cozinhas. Aí esses dias tinha uma mulher no do Instituto Pão do Povo. Que, que foi lá e falou assim, cara, é demais, como é sentado na mesa, tem toalhinha, tem louça, né? Pô, tá muito separadinha, assim, a, a salada, tudo bonitinho, bonitinho. Falei, cara, muito bom ser tratado assim, muito legal, tô gostando muito. E hoje eu vim aqui, não tinha mistura de carne, né? Mas tinha uma omelete! <laughs> que bom, né? Muito legal. E aí o desespero agora é chegar lá... No... No pai Davidson, na mãe Kelly, que são. A gente ia começar com cinco: Norte, Sul, Centro, Leste Oeste. Imagina, quando a gente viu a lista e falava: gente, olha quem está em décimo. Quando vai chegar a vez da décima? Aí começamos com Sim. 30. Assim, levamos o pessoal todo do departamento de parcerias para almoçar numa delas para sensibilizar, sabe? Porque o trabalho deles explodir de volume. Começamos com 30, chamamos 60 e, e olha. Tá, tá fila tá andando, tá, tá chegando, tá chegando. Brinca. Tá todo mundo lá. Obrigada, Saninha. Tá isso aí. É uma desse panorama, né? Desse todos os movimentos que estão crescendo, estão realmente na base fazendo, né? Juliana, eu queria muito que você falasse, né? Do, do MTST, do, do dessa lei federal que o Bolo sancionou. Acho que você podia dar uma apanhadinha assim para a gente já abrir para pergunta gente, tá. para a gente querer saber também tá. aí o que vocês, né? Eu acho importantíssimo. Foi um projeto incrível, né? Foi um, um ganho, assim, para a gente, muito importante. É. Bom, como, vou, vou, é meio uma contaçãozinha de história. Pode como contar. Como começou? Cinco né? minutos. Eu, eu, é, não, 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 não não, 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 não. A gente bom, tem um pouquinho mais, vai. Que é isso, aí? A Sonia já tinha reclamado disso. É. Não. não. Não, mas, mas não, é tá... fica. Bom, a gente tem um tempinho ainda, que né, que Carol? Acontece? Quanto tem... Quanto tempinho a gente tem Qual aí? Que é a inspiração da, da cozinha solidária, assim, foi uma necessidade que a gente viu, mas a a gente teve três inspirações bem grandes. Uma foi uma experiência que a, o MTST fez em, no Rio de Janeiro. É, era um, um território que não tinha ocupação, não conseguia organizar o povo, ficava entre a milícia e o tráfico estava encalacrado ali e aí e o pessoal passando fome aí resolveram fazer uma cozinha solidária ali e virou um lugar vivo demais que as pessoas conseguiam se reunir que as pessoas conseguiam fazer um sarau e tinha comida o pessoal gostava da comida e, e mas foi uma experiência não foi um projeto nesse meio tempo pouco antes da, da, da pandemia um companheiro nosso foi para a Argentina e lá tem então uma política pública que são os comedouros e isso é uma política pública de muitos anos atrás, acho que da década de 90, 80. Então, é uma, é uma política pública que já funcionava há muito tempo. Hoje em dia eles já estão um passo à frente, assim, eles já estão pensando em piso para as cozinheiras, eles já estão. E, com toda a crise que está acontecendo lá. Porque já é uma coisa que funciona e já está dentro. Não, isso você já não consegue mais desmontar. E aí tem aí as. Se quiser, né? é. Pelo amor de Deus, né? <laughs> que o meu Amanhã. amanhã vai dar tudo certo é... e aí tem as cozinhas as nossas ocupações quando a gente entra no terreno a primeira coisa que levanta é uma cozinha no meio da madrugada já tem uma sopa saindo de manhã já tem café da manhã aí tem almoço tem janta e, e isso enquanto a ocupação está lá existe uma cozinha funcionando às vezes muito mais de uma e a gente consegue fazer isso em quatro horas a cozinha da ocupação sai em quatro horas a primeira depois a gente melhora a estrutura fica mais bonitinha mas a primeira sai em quatro horas. Às vezes a gente não está com teto, mas a comida está saindo. Então, é, às vezes a gente consegue fazer isso. É uma coisa que a gente dá conta de fazer. Aí quando a, a, a tecnologia sem teto que a gente fala. Aí quando a gente resolveu fazer as cozinhas solidárias, a gente pensa, gente, eu pensava assim, gente, muito megalomaníaco. Nós vamos fazer 16 cozinhas em 16 semanas. A primeira para daqui. Três semanas. Por, e, e a gente em todos os estados onde tem o MTST. Na época ia ser cinco aqui, as outras seriam os outros estados quatro aqui, as outras os outros estados. Eram os estados. Bom, não foram. O negócio começou assim. Começou, as cozinhas começaram, as pessoas começaram a aproximar da gente. Vamos fazer ah, tem uma associação, vamos fazer uma cozinha, vamos fazer essa parceria. Aí começava uma cozinha nova. Eu sei que no final das contas, um dia a gente estava cadastrando agora as cozinhas todas no, no início do ano, e eu falei gente, a gente chegou no número de 47 cozinhas, que foi uma coisa assim, é, Montes Claros era para ter uma, tem cinco, porque tem cinco lugares que precisam. Normalmente as nossas cozinhas são na periferia, justamente para aquela pessoa que é o trabalhador, que tem o teto, que tá, tem a casa dele. Mas o fato de ele pegar o almoço ali, ele consegue melhorar a janta dele, ou ele consegue pagar uma conta de luz. Então, é essa pessoa. Mas a gente sabe que, na periferia, a maioria é, são as mães solas, mulheres negras, que cuidam de fi, dos filhos, e elas, que são a rima de família. E a gente sabe a dificuldade, e elas sempre estão na fila. Então, a, a, o nosso público-alvo, assim, os beneficiados da Cozinha Solidária, acabam sendo essas pessoas. E aí, desde o início, o que, que a gente pensou para a Cozinha Solidária? É, a gente é o MTST e a gente tem um monte de coletivo. Gente, a gente tem um espaço ali para esses coletivos funcionarem de forma ativa. Pô, a gente tem um coletivo de saúde, vamos fazer uma roda de conversa com mulheres. Tem um coletivo ju jurídico, vamos fazer um atendimento com as pessoas para encaminhar para benefício, vamos, vamos, vamos pensar nessas coisas. Ah, o coletivo de segurança alimentar, vamos fazer um trabalho com as crianças. Educação. E aí, nisso, vão nascendo outras coisas. Aí tem reforço escolar no Ceará, tem um clube de xadrez, gente, que é a coisa mais incrível, que é a coisa mais incrível. Que Quem começou o clube de xadrez foi os adolescentes, e eles ajudavam os meninos a fazerem é, a tarefa de casa, os menores a fazerem a tarefa de casa na cozinha. É um lugar muito perigoso ali, é um lugar de facção, e, e tem que toque de recolher, e a cozinha virou um lugar seguro para a moçada. E aí começaram o Clube de Sadrez com um torneio, tem ranking, e aí eles ficam esperando, e aí tem sarau, aí tem. A gente já vai tentando sempre criar uma coisa nova, né? E como a maioria fica na periferia da cidade, sempre tem um coletivo de cultura que se aproxima da gente, de rap, é, do samba, sempre tem. Então, hoje em dia, são 47 cozinhas, seis aqui na cidade de São Paulo, uma delas no centro, as outras na periferia. Aliás, no centro das cidades a gente tem quatro cozinhas: uma em Belo Horizonte, uma na Azenha, em Porto Alegre, não são cinco, que a de Roraima não é bem no centro, mas é bem, é bem centralizada, né? É a do Rio de Janeiro na Lapa, a nossa aqui da Praça da Sé e, e a Belo Horizonte é do bairro da Floresta. Falei todos. É. Então essa, essas cinco cozinhas acabam atendendo bastante a população de rua, mas do mesmo jeito que a Soninha falou. Vez por outra, para um, um, um motoboy, para o pessoal da coleta de lixo, vai lá, que eles, um dia eles descobriram, falaram, nossa, mas a comida é boa. E eles param lá. E a, e a ideia é sempre fazer essa comida no dia, fresquinha. A gente Depois de um tempo fazendo, você já sabe. A quantidade que vai fazer para não sobrar, para não ter desperdício então a comida, é sempre fresquinha, sempre gostosa. Termina a comida, ela já começa a servir. E aí tem uma outra coisa que a minha paixão são as cozinheiras as Cozinhas Solidárias. E acaba que é... é, é para onde eu vou, sabe? Eu vou para o lugar onde está a cozinheira, em todo lugar, tanto na ocupação quanto na cozinha solidária. São aquelas pessoas que sabem, dentro da comunidade, quem ah, tem essa mãe grávida que não tem dinheiro para comprar fralda, vamos juntar todo mundo. É, tem esse, esse pessoal que está batendo laje, se vocês forem ajudar, a gente faz aqui uma comida para vocês no dia que for bater a laje do rapaz. Aí a ideia nossa é sempre ter na cozinha pelo menos 100 refeições, nunca ficou só em 100, né? Sempre fica aquilo, sempre. Na hora que você vê que está crescendo a fila, no outro dia você botou mais arroz, no outro dia você botou mais feijão, não tem jeito. E até hoje a cozinha se manteve por meio de, das doações, né, do, do site do Apoia-se, né, que é uma galera que comparece mesmo. Caiu um pouco, mas a gente vai dando aquela, aquela organizada. É, também editais que a gente concorre, acaba também sendo importante, né? são, são coisas que ajudam bastante a gente a fazer coisas para além da cozinha. A gente concorre a um edital de, é, que discute. A gente concorreu um da UNICEF, é, que discute a infância saudável. Aí dá para entrar nesse edital, a alimentação, dá para entrar nesse edital a educação, a escolinha formigueiro, dá para entrar nesse edital. É, Várias coisas. A, a, a saúde, antônio nesse edital, medindo e pesando as crianças, que eu tinha te falado mais cedo. Que aí a gente descobriu que tinha família com insegurança grave lá em Imbu. É, eu falei que você, nessa né, linha. É, então, é todas a, e, e ficou uma coisa muito próxima, tanto do, do pessoal da, do, do MTST, desses territórios, que é um negócio muito bacana, porque é onde as coisas estão acontecendo bastante hoje em dia são nas cozinhas. E aí, a ideia sempre foi batalhar por uma política pública de cozinha solidária. Chegamos. Fundamental, onde você queria. É. <laughs> chegamos onde você queria. E aí, Temos aquele companheiro que é um cara que a cabeça, eu acho que ele não dorme, fica 24 horas pensando. E logo que ele viu que, que o Guilherme foi eleito, o Guilherme Boulos foi eleito, ele já começou a articular com vários grupos, fez escuta no Brasil inteiro, o pessoal. Eu acho que o pessoal do Banquetasso teve bastante com é, gente. a gente. Fez bastante. Então é. teve, teve uma articulação no Brasil inteiro. E eu vi, né? Ele, ele, ele fez vários encontros, eu né? Para ouvir, ouvir. Mesmo, é. o Slow também. A gente participou é, de é, alguns Food, o, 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 é. o Banquetasso, várias é, é, movimentos. Eu, aí acho que é o MST também, não? O Francis Clan, os franciscanos. Todo mundo, teve, é. Teve, é o MST, foi bem o MPA, bacana mesmo esse muita gente ouvir, que, né? Que, porque a ideia de fazer uma política pública de cozinha de solidária pensando o seguinte, se o um movimento social, que não tem uma arrecadação, é, não tem dinheiro nenhum, consegue, a gente consegue, com a caneta, fazer um, um pouco a mais, fazer um pouco melhor. E não, não vai fazer sozinho. né? Tem a gente, tem o MST, tem o, o, o é? Gastromotiva? É. a gente com o Slow Food, tem a Quebrada Alimentada, tem um Sim. monte de grupo é. que que trabalha com isso, não, é, não vai ser só o público fazendo, Sim, é. é o público e nós, os Sim. movimentos, da assim, gente já tem feito. Sim. E ele, aí ele conseguiu. E esse ano né, foi, foi sancionada a, a, a MP, que provavelmente dinheiro mesmo virá o ano que vem, porque tem a questão orçamentária, né, que é sempre para o ano que vem, mas a gente já está fazendo os cadastros na, no Ministério, da, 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 já fizemos, né, do Desenvolvimento Social... É, já fazendo as articulações com, com, os, com as redes parceiras, agora nós vamos fazer uma conversa na CONAB. Então, então assim agora tem um Sim. caminho para se seguir para entender como vai funcionar. A gente sabe de onde, o que, que a gente quer. A ideia Sim. desse. desse a é, conquista, né? O, o bonito desse, desse, dessa lei, que é que 30% da alimentação tem que vir da é, agricultura familiar. Sim. É imprescindível que venha da agricultura familiar. A ideia é essa. É, não, é, não é ir lá comprado do agronegócio. É que venha uma comida realmente saudável, que a gente pensa, que é uma coisa que a gente já pensava antes, que já fazia antes, mas agora é com, é muito maior. Até Hoje em dia a gente abastecia a cozinha nossa com, com, com horta de ocupação. As hortas que a gente faz a ocupação. Algumas cozinhas a gente já conseguiu Sim, abastecer. É, com as hortas Ou a hortas que a gente faz na né? cozinha, mas agora começa a ficar uma coisa que a gente sabe que vai poder, em vez de fazer 100, 100 150 marmitas, fazer 300 marmitas, numa cozinha pequena. Sim. A gente sabe que isso vai ser possível. É possível. Então, eu acho que é, é um instrumento de combate à fome, assim, a gente não quer ser cozinha solidária para sempre. Um dia a gente é. quer ser assim, um espaço cultural, que Sim. sirva a comida. Muito, é, muito Mas bom. Acho que o povo bom, foi lá é. pela cultura. É. Vamos chegar nisso. Ah, é, a comida ela é cultura, né? Ela sim, traz sim. a ancestralidade, traz é, né, sim, a região. É essa comida que a gente é quer fazer. Um e transformar isso, as cozinhas solidárias, nisso vai ser é. realmente é o, essa é a perspectiva. Né? Acho que a gente está traçando um pouco. É né? é. Foi muito bacana essa é. mostragem aqui, né? De, Tem uma coisa de... que a gente fala assim: é, o tal do ser feliz é quando a gente é feliz coletivamente. É muito difícil você ser feliz sabendo que tem gente passando fome. Você perguntou no começo a nossa relação com a fome. Eu acho que é uma relação de profundo desgosto. Para quem não passa fome, se, se a fome não te atinge de alguma forma, é, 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 é muita insensibilidade, sabe? Você saber que é uma pessoa está passando fome. Então faz muito sentido quando a gente está trabalhando. É, produzindo alimento, produzindo comida. Acho que ninguém chama. Vamos comer alimentinho, alimentinha, comer uma comidinha. Então, produzindo comida. É, uma comidinha. Comida boa é comida. É. É, eu acho que quando a gente trabalha com isso, é, é, dá muito sentido para as coisas que a gente faz. Sim, com certeza. Muito obrigada, Ju. Foi muito, muito boa a sua história. Não, foi muito boa a sua história. Aqui, cada uma, gente. Foi muito bom essa. Essa, esse caminho, essa visão, né? Que era bem isso a ideia, dar um pouco do que está fazendo, e qual o caminho para onde a gente está indo, né? E agora eu queria abrir aqui para pergunta, né? A gente tem é, alguns minutos Cinco ainda, minutos, né? E né, <laughs> a gente vai ter uma outra sessão agora de filme, né? Exato. Então a gente tem uma, um tempinho. Alguém tem perguntas? Sim, aqui aqui lá você bem rápida Vai bom Simone. primeiro eu queria agradecer eu vim aqui na condição de agradecer hoje quando a Leila mandou o convite eu falei nossa eu preciso de agradecer para a Leila porque ela foi uma parceira nossa ali com as mulheres na produção é, ensinando as mulheres a ver a alimentação de outra maneira e a gente começou como tantos né durante a pandemia a Sim. Carla que foi nosso apoio durante a pandemia, Talita também que está conosco e Soninha, queria te agradecer. Eu sou da Academia Carolinas, lá do extremo leste da cidade de Tiradentes. A gente está lá no processo da reforma e eu deixei hoje o pessoal. lá. falei não, vou lá agradecer. Agradecer porque a gente entregava com muito custo, sem marmitas às quintas-feiras, atividade com as crianças, escuta das mulheres, uma série de coisas que foram se desenvolvendo ao longo da pandemia. E eu queria te dizer o seguinte, é, essas 400 marmitas elas não estão representando só o combate à fome, elas estão representando o emprego, elas estão representando o impacto na vida dessas crianças a longo prazo, que estão para mais de oito anos de atraso na vida escolar delas, porque, onde eu estou, na favela, elas não tiveram nenhum tipo de acesso, estão com muitos atrasos intelectuais e também é, é, nutricionais. E eu vou te dar só um depoimento rápido de uma das mulheres que ela falou assim para mim no dia que ela foi para a formação. A Luísa, que está a, a, a sempre com aquele sorriso, ela: professora, eu nunca imaginei que eu tinha uma capacidade. E eu já estou indo para o segundo diploma. E, e, eu, e agora eu vou ter carteira registrada. Aí isso é muito importante. Que ela não era só um número, né? E ela falou para mim: eu não sou mais só um número, porque ela falou para mim assim e todas elas né têm seus depoimentos mas ela falou assim professora eu achava que eu só tinha que receber a bolsa família porque eu não tinha nenhuma outra capacidade quando eu vim para cá com a professora Leila com todo mundo e tal eu aprendi até a usar os alimentos e fazer então aquilo me, me marcou muito e eu só queria dizer um, uma questão sobre o o projeto o programa que eu até falei lá no dia do primeiro dia de formação que para a gente poder fazer um um trabalho forte, certo? A gente precisaria da importância de um assistente social para acompanhar essas famílias, um grupo de famílias focais, né? Que a gente já atende lá, para a gente entender como que vai ser esse processo dessas marmitas todos os dias na vida dessas pessoas e como que isso vai impactar na vida delas daqui a um ano, dois, três. E um assistente social seria importantíssimo para nós. É, por conta das muitas demandas que existem, tá? Obrigada, obrigada Simone pelo seu depoimento, né? Foi importante e é uma coisa que eu sonho muito, Soninha, assim como nós nutricionistas, né? É, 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 é captar esse índice, né? Porque um ano essa comunidade vai né, ter alimentada e qual o índice nutricional que isso vai intervir? Se a gente tem isso um ano é um ano para começar, então isso é muito importante, né? Mas a gente tem outra pergunta ali. A gente pode encerrar com essa pergunta? Acho que tem né, ninguém mais quer perguntar, né? Ah, tem só mais uma aqui, Carol. Ó, rapidinho aqui então, gente. É, bem, eu queria parabenizar a mesa, né? Realmente foi muito boa, né? Então eu sou Ralu, né? Eu eu sou militante, né? Da agricultura alternativa. E então eu vou, assim, como foi muito ampla, né? O, o debate. Eu vou dirigir com, pelo, também quase tempo. Eu vou me dirigir a uma pergunta, né? É, eu gostei um pouco da assim da forma que você colocou, Carla, a questão, né, do, da, da sua fala. É quando você falou assim é, do ciclo político, né? Então, por exemplo, eu conheci também, né, participei do ciclo político, né, na, na época eu era aluno da graduação na FEA da USP. É, essa questão, assim, nesse primeiro ciclo político você fala assim, a criação do PT, é, é, do MS, quer dizer, da CUT e do MST, né? Bom, isso eu, eu para mim também foi uma, uma surpresa da forma que aconteceu, né? Porque é, a forma que aconteceu, é, porque eu participei né, da, da fundação da CUT, né? É, eu não... queria te pedir que você fosse mais sucinto, mais direto. Calma, calma. E, inclusive, calma. eu vou fazer várias toda todo mundo fala as perguntas uhum. e aí a gente responde tudo de uma vez. Tá. É. Porque não, não. desculpa, é que a gente tem um sim, outro, sim, sessão, sim, mas mas como mas... isso aqui é, desculpa. É uma coisa assim que eu queria Claro, falar. não, fique tá, à vontade. Tá. Bom, então é o seguinte, né? É essa questão disruptiva. né? Porque para mim também foi um espanto é, ir lá meados de 80, lá no estúdio Vera Cruz, né, é, e ter aquela quantidade de gente para que para fundar a CUT, era uma coisa inimaginável, foi surpresa para todo mundo, né? Agora Bom isso isso é o primeiro ciclo né pensar a questão do da formação do, do PT em forma de ciclos que eu achei interessante né bom então no final da da, da, pergunta... da década de 80, que é justamente 89, que vai levar a dia na né, na prefeitura aí sim já é um ciclo da montagem da maquinaria do pt né? também de forma disruptiva né agora eu queria falar que durante a minha a minha meu doutorado né, eu fiz uma pesquisa de campo eu tive a oportunidade de conhecer o assentamento do MST então de de Itapeta, tá também para mim foi uma surpresa lá ver né, um assentamento organizado daquela forma certo e também de forma disruptiva né porque é, eles serviam lá no almoço é, um arroz orgânico com, com carne de frango salada mas muito bem feito né muito bem feito realmente de altíssima qualidade né? agora a questão é que você vai vendo né quem está lá no assentamento por exemplo o mecânico ele era de uma organização lá que da igreja que veio da Suíça a menina que que é, cuida da é, do, dos assuntos médicos é, ela veio também lá da Suíça então quer dizer aí que você centrar então a minha pergunta porque assim essa forma disruptiva da, que como aconteceu, né, e, e justamente o vitória do PT, o brasileiro zero é o seguinte, é isso quer dizer que pensar em ciclo é pensar assim de uma maneira também assim é global, entendeu? É aí que você vai entender, né, como que o PT, né, assim de é, ele ele é no poder hoje. Então, se você pudesse responder assim nesse sentido, para você, né? Primeiramente, o que que ele é? O que que ele é um ciclo é, político no PT nesse início inicial? E depois a forma disruptiva dos, dos desdobramento político que vai levar o PT e o Lula à presidência da República. Aí, é, quais é as outras? Segura aí, Carla, nota aí. É a Carla é do, é do MST, ela, não é do PT? Mas tudo bem. É, aí tem o, o Rodolfo aqui, o, o John. É, boa noite, eu sou o John. Eu sou o chefe de cozinha e professor lá da Mover Elipa. É, eu lá. quero agradecer aí, né, a Leila, a Soninha. É, é. Quero fazer um comentário rápido, né? Porque a gente sabe que está com o tempo corrido, que que essa que essa produção, né, de, de refeições lá na, naquele local de Heliópolis, ele, ele gerou uma transformação, não só no combate à fome, mas igual a outra colega comentou, geração de renda, é um local que era inabitável, que era uma cracolândia, hoje tem esporte, lazer, cultura, né? E pessoas que comem, se alimentam e e recebem transformação social através da gastronomia e de uma comida boa muito obrigado viu pela oportunidade de estar lá é, e a pergunta que eu quero fazer é se existe um plano é, de um apoio nutricional que a gente precisa é, e minha segunda pergunta é se existe um, um plano para aumento da, da produção dessas refeições porque a gente já já ultrapassou nossa cota não, todos já os dias. começou já, ó. todos os dias a gente produz Tem mais de 400 refeições é. Hoje mesmo hoje mesmo nós produzimos 520 refeições então assim todos os dias nós estamos ultrapassando a cota é, que foi acordado com com, com a secretaria e para nós isso é um privilégio tá não nós não vemos isso como um peso sim pelo contrário e, e o que é muito bom é que essas pessoas estão ficando na fila nós estamos pegando essas pessoas e colocando no curso de gastronomia a gente está qualificando essas pessoas sim. então assim tá, tá sendo foi uma tá sendo uma parceria realmente de transformação social e geográfica dentro do Eliópis. Muito obrigado. Obrigada, John, pela pergunta. O anota aí, gente. Segura aí. Quem que é o próximo? Faz as últimas duas perguntas. A gente já anota todas e já responde todas. Para a gente encerrar, a gente desculpa é que a gente está mesmo é, com a sessão. Vai sair todo mundo correndo. É, faz a pergunta. Olá, Vamos ser sucinta, gente. A pergunta direta. Tá, zoio. Olá, sou a mãe Kelly do Instituto Saez Guia. e acabei. Eu era mais ou menos que eu, que, eu, que ele perguntou aqui. A continuidade. A gente está na fila, mas nós sabemos que esse processo de da alimentação não vai durar um ano. Ela é mais ampla. Nem por exemplo nós não estamos ainda. estamos na fila do Rede Cozinha e Escola, mas por exemplo agora à tarde lá no pátio do colégio nós servimos mais de 720 refeições numa tarde então a gente tem um número muito alto não está na 400 mas existe a possibilidade de ampliação mesmo nós estamos na estando na fila e com muita espera né meu pai para que isso porque a gente sabe o quanto é importante nesse momento que não acabou a pandemia esse processo de alimentação como um todo obrigada mãe qual que é ali e aí o Rodolfo Bom, é, eu Toma. acho que eu vou colaborar aí, que eu não vou deixar uma dúvida, vou deixar uma provocação. Ótimo, adoro provocação. Eu sou só o Fernando, eu não sou nada disso aí. Eu estou ouvindo coisas e estou trazendo uma mensagem do camarada Jones Manuel. Não é pessoal, eu só acompanho o trabalho dele e acho que se conecta muito com o que está acontecendo aqui. Muito rapidamente, só dizendo que não tem crítica individual, porque não faz sentido. O que eu vou falar aqui são exemplos que fazem sentido para essa mesma, mas não, não considerem que eu tô criticando alguém individualmente, porque não é mesmo. Só o que faz sentido é falar no estrutural. Ah, a gente tem um trabalho incrível da Sorinha na prefeitura e a gente tem uma mesma prefeitura que está trabalhando para privatizar a Sabesp. Então, vamos lá. Trabalho lindo, incrível. Privatizar a Sabesp é estrutural. O impacto negativo me parece... Ah, vou deixar um, uma mensagem negativa, mas, caralho, autonomia pela boca, água... Privacidade da é foda. É, e aí, a Gastromotiva, do caralho. Aí depois eu fui pesquisar sobre a Gastromotiva e vi que é parceira da Cargill. Cargill é a maior empresa dos Estados Unidos de 2023. Assim, eu não preciso dizer mais nada e é bom resumir mesmo porque tem pouco tempo. Mas, caralho, é. É capitalismo é Cargill. É tipo o, o a pior extrato do que é um sistema terrível. Então, me parece que aí, aí entra a provocação que eu vou trazer, que é o, o recado do Jonas Manuel. Se a gente continuar pensando nos problemas... A gente, que são cabeças incríveis, que são vocês todas e sou eu, e eu não estou dizendo que vocês não façam isso, mas a provocação é para todo mundo que está aqui. Eu acho que é importante que a gente comece a pensar mais estruturalmente, ou seja, para além do trabalho da Talita, que é lindo, da Sonia, que é lindo, das outras pessoas que eu não lembro o nome, desculpa, mas caraca se a gente não, não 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 impedir a privatização da Sabesp a gente sei lá a, a gente vai estar derrapando sabe o, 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 o ônus é maior do que o bônus desses trabalhos incríveis e assim como Sim. nem precisar falar de Cargill e de outras paradas que estão acontecendo então é mais isso assim de repente a provocação para a gente Obrigada. usar as cabeças para trabalhar é muito boa essa provocação a próxima a última e aí a gente já responde tem aqui é, a gente... É, a gente tem que encerrar, gente, aqui, ó. Mas vamos fazer aqui e acabou, é. Desculpa, gente. Gente, já notaram aí, né? Para Carla, Soninha, tá pesada aqui. Boa noite a todos. Meu nome é Adolfo Mendonça. Eu sou facilitador da ensinança da gastronomia na Universidade da Quebrada. Felicidade de ter contato com muitas de vocês, se não todas. É, minha pergunta tá muito rápida. Nós tivemos um período que o Brasil saiu do mapa da fome. Né, graças a um governo que lutou para que isso acontecesse tivemos aí a pandemia não podemos colocar isso só na conta da pandemia um desgoverno que voltou é, colocar o Brasil nesse mapa da fome a minha pergunta é levaram 12 13 anos para que nós saíssemos dessa desse quadro Será que sabendo esse caminho o governo hoje é, consegue abreviar esse, esse esse quadro hoje em dia né Essa é uma pergunta que eu tenho muito comigo e aí eu Dividir isso com vocês. Será que é, nós vamos conseguir sair desse mapa da fome? A fome nunca vai sair do Brasil, como nunca saiu e sempre estará presente. É sair desse, é diminuir drasticamente. E essa é a minha pergunta. Será que nós vamos conseguir sair em um menor tempo? Será que vai demorar o mesmo tempo? Essa, obrigada. Essa é Adolfo, obrigada. Bom, quem quer começar? Carla? Sonia É para quem, Adolfo? Para todo mundo. Quem quiser responder. Soninha, então um, um minuto. Um minuto. Vamos lá. Você tem três perguntas é, para responder. Quanto à continuidade do projeto, e a possibilidade de aumentar o repasse para mais marmitas, tá totalmente no, no mapa. Tem essa perspectiva. Não não consigo é, prometer que a gente tem assistente social na escola, mas a gente precisa ativar melhor a rede de direitos humanos. Então agora nos serviços de combate à violência contra a mulher que já tem assistente social, psicólogo, advogado, vai ter articulador comunitário para Montanha e Amalmé, sabe? Nos centros de igualdade racial também. Então, a gente tem à disposição de assistentes sociais em serviços que não precisa atender somente, e claro que tem muita demanda, mas então, sim, e sobre acompanhamento nutricional, agora com a vinda de uma outra secretaria executiva, a gente passa a contar com nutricionistas no nosso quadro muito era uma bom. coisa que não tinha na secretaria sobre é, privatização um debate em si né a Sabesp é uma empresa que eu acho uma merda na verdade ela faz muitas coisas muito bem feitas presta serviço mas mas também é uma empresa que diz assim não a gente não pode levar água encanada até a ilha do Bororé água tratada para o Bororé porque o número de, de usuários de clientes o número de clientes no Bororé não justifica o investimento então, se ela se tornar uma empresa melhor, com um bom contrato assinado, que vai ter concorrência, hoje que a empresa estatal praticamente não tem, eu, se for sinceramente, eu não acho necessariamente que vai piorar. Senão eu estava fazendo o abaixo-assinado contra. Mas eu. E, e é o governo do estado, né? Não é o, não é o município, enfim. É, sobre. É... Acho que... Ah, Fechou, fala, né? Não, falta falta, falta sobre o dinheiro. É, é um pouco a perguntar para ela, mas não não para nós. Assim, eu lembro Sim. do Betinho lá. Eu estava na MTV e aí descobriram que uma parte do dinheiro que ia para a doação do Betinho vinha do tráfico. E ele falou assim, não, eu não sabia que vinha do tráfico, mas eu quero dinheiro de tudo quanto é lugar. Do Banco Safra, da Petrobras, que, porra, explora petróleo, caralho, mas acaba financiando projetos incríveis que são dinheiro da Petrobras. É difícil lidar com esse dilema, é bem difícil. E, por último, se a gente consegue abreviar, com todo mundo junto. É o único jeito, com todo mundo junto. A para ali recebeu a emenda do Robson Tuma no apagar das luzes. Emenda não, uma transferência do Robson Tuma no apagar das luzes do governo Bolsonaro. E aí faz um evento e está lá o governo federal ajudando para caramba. A gente, em direitos humanos, governo do MDB, vai executar uma emenda do Jair Tato para investimento lá também. É, é todo mundo junto. É, é o único é, jeito. Que, é é única única forma, jeito. É a única forma. É a união aí. Calinha... Bom, é... eu esqueci seu nome, comprei. Ragu. Olha, eu queria te convidar para a gente tomar um café conversar um pouco, assim, mas. É, ou, enfim, uma água. É, é porque está calor. Cerveja, Continua, enfim. É. Mas, assim, eu, eu queria só trazer, assim, que. É, você te chamou de disruptivo, né? Estou entendendo que você está chamando os períodos mais conflituosos que o Brasil teve que se transformar e dar um certo uma certa mudança na direção, né? Acho que a gente tá, teve muitos momentos disruptivos desde, 2014, desde 2013 que as ruas começaram a ter mais voz e, enfim, as ruas com voz disrupt, podem criar muitas disrupções, né? Eu acho que é assim o que dá para a gente trazer aqui é que muitas vezes os processos disruptivos eles são necessários para se si, transformar então por exemplo a gente pode dizer que a eleição do Bolsonaro ainda que tenha, a eleição do, agora a eleição do Lula né do Rio do Bolsonaro foi disruptiva na minha opinião ainda que tenha sido pela via eleitoral mas foi disruptiva porque mudou um caminho que estava né se consolidando então é, nesse sentido, acho que a gente pode ir conversando, enfim, depois, né? Mas é, também com tipo, muita dificuldade de responder a sua pergunta, assim, mas estou pensando sobre ela. É, essa questão que o Fernando né, trouxe é, do conflito de interesses. Na luta contra a fome, isso é muito importante. assim né? Quem está financiando a luta contra a fome e o conflito de interesses, porque muitas vezes quem financia é quem gera fome. Né? Então é a mesma coisa dos Exato. ultraprocessados, né? então, enfim, também é um grande debate. A gente adora fazer e a gente tenta evitar ao máximo o conflito de interesses. Mas é isso que a Sonia falou, é escasso, né? a gastronomia sabe também quando gente, você tem a demanda de alimentar pessoas muito imediatamente e você é isso, às vezes, é, é, mas não é. A gente, nós do MST, nós temos muito rigor com isso. É, né? A gente, inclusive, é... entendemos que esse momento é um momento de todos na luta contra a fome, sim, mas, ainda assim, a gente entende que tem caminhos que acumulam mais que outros. Então, a gente tem total acordo com você. E o Adolfo aqui, por fim, né? eu acho que, assim, vamos sair mais rápido do mapa da fome? Acho que sim, com esse tipo de alimento que a gente sabe que não é o ideal... Vai ser mais rápido, mas eu acho que a pergunta que a gente deveria se fazer, Adolfo, é também é não só se vamos sair mais rápido, mas é como vamos sair no sentido do que a Leila trouxe aqui. Nutricionalmente falando, nós estamos saindo num, num caminho que, é como, que, que nos faz melhor como país, que as nossas crianças, ou, ou a gente está vivendo dentro da sindemia, né? Que, que, a, que tem nos alertado, né? Das questões climáticas, ou seja, formas produtivas, pensar a terra, né, é, entre outros aspectos aí da sindemia. Que tem os estudiosos nos trazido, então acho que é como sair do mapa da fome, pode ser até que demore um pouquinho mais, porque se a gente sair de forma estrutural, fazendo transição agroecológica, né? É aí sim Educação e nutricional, aí, não voltamos mais para a fome, porque o Brasil vai de fato virar uma potência mundial que é o que a gente tem potência de ser. É, e não só celeiro. Então, a gente tem que sair dessa forma industrializando o Brasil para ter capital nacional, para ser investido aqui dentro. Enfim, é um bom debate também. Mas Nossa, obrigada, é, gente. É um debate muito complexo, gente. É muita coisa. Muito obrigada, Thalita, Carla, Soninha, Juliana. Você quer falar alguma coisa, Ju? Você quer falar alguma coisa de encerramento aí, Thalita? Eu acho que foi muito bom, né, gente? Eu quero agradecer muito. Estamos alimentadas a alma aqui, seguimos para a próxima sessão. Muito obrigada, gente, até a próxima aí, porque é um assunto realmente a gente tem que continuar o ano que vem aqui para um grande debate de continuidade, né, gente? Vamos lá.